cadê já tá aberto por visitante aí, uhum. E posição. Tem como botar com a logo também não? Porque esse pessoal já... Ah, as duas, é. Já lancei as duas. No link aí, nos dois? Nas duas plataformas? Ah. Os caras falaram, não consegui encontrar aqui. Vai ganhar quinta-feira, porque sabe como é, né? Meu time tá preparando pra sábado, né? Sábado é o dia D, né, Palominha? Aí a Paloma aparece, sabe que vai ganhar, passou pra ver a minha cara, né? Eu não quero ganhar esse jogo quinta não, Paloma. Não quero. Não vou nem comparecer o jogo. Não vou nem comparecer, vou perder pro W.O. Você sabe. Tá dando com meia perda. Então, Vini. Vini tá na minha torcida aí. Vini postou 100 conto. Vini sabe o que é bom. Vini entende de futebol, não é não, Vini? Vini é o cara. Pera aí, Vini. Calma, Vini. Não é assim, não. Não é assim também, não. Dona Natália, boa noite. Boa noite, galera. E aí? Vamos começar a trabalhar aí? Dois de Gabigol. Gabigol, meu Deus do céu. Quem é Gabigol, rapaz? É jogador esse cara aí? Gabigol? E aí? Vamos lá? Me atualiza aí. A lista 1, Fim. Vou começar por ela. O que mata... Que a gente tem raiva de flamenguista, que os caras são sonhadores demais, bicho. Todo dia eu recomeço, porra. É 30 anos recomeçando, porra. Mas é esse, bicho. Não ganha nada, só carioca, porra. O ano passado foi inédito, mas... Aí só tá recomeçando. Eu já conheço já, porra. Bora. Me adianta aí. Eu resolvi a questão 17 com vocês aí, da lista 1, enfim. Vê aí pra mim rapidinho, bora. Eu quero pegar a lista 2 hoje ainda. Olha a esperança do rapaz. Bora? Natália, Vini, me atualiza aí, vá. Eu parei em que questão com vocês? Eu fiz a 17, a 18 ou não? Bora, rápido. Rápido. Oh, Jesus Cristo. Alguém me vê, me ouve, me escuta? Pode me dar um alô? Oh, pai. Ô, Sil! É, oi, boa noite. Sil! Esse link não tá vindo, não. Paloma, né? Paloma tumultua também. Não, tá normal. É, mas o Paloma também que não tá piorando. Calma aí, Paloma. Tenha fé em Jesus Cristo. Só Jesus salva. Paloma. Tumultua tudo. Vem aí, Paloma, de novo. Se abriu. Hello. Hello. E aí, Paloma? Já ficou estranho, né? Não vai. Agora foi, né? Ah, beleza. Bota lá para os convidados agora. Os convidados, conseguiu pegar aí? Nath, conseguiu, Nath? Pega aí. Duda, Larissa, Lari.
Tá abrindo a lista aí com vocês ou não? Oi, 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 isso me mata, né? Ah, beleza. Essa galera depois demora de responder demais, tá zoado, irmão. Eu não sei se é porque... Hã? Pô, não, mas aqui leva um minuto, pô. Um delay de um minuto aí. É, eu acho que é porque eu sou meio impaciente, o cara demora demais. Às vezes demora mais de responder se fez ou não fez do que eu fazer na questão. Dá pra tu, bicho? Pô, eu que sou rápido demais pra fazer a questão, não sei também, tenho que ver isso aí. Galera, bora, me ajuda aí, bora. Eu parei aonde com vocês? Eu fiz a questão 17 a 18 da lista 1. Quero terminar a lista 1 para pegar a lista 2. Bora, adianta pra mim aí, vá. 17, 18, fiz ou não? Trigonometria, não comentei nada, correto? Fez não. Natália, me ajuda aí, Natália, vá. Natália pega o sinal digital 1, aí chega um pouquinho mais atrasado ainda. Bora. Boa noite, Brendinha. Certeza eu não fiz trigonometria, né? Natália! Oh, é 30 minutos agora. Sinal digital 1, né? Chega atrasado. Então não fiz não, né? Então tá bom. Eu vou fazer então a 17 aqui, tá? Natália! Fez não, né? Pronto. Obrigado, Lari. Obrigado, Milena. Essa Natália tá é doida, tá igual é duas aulas, aprendendo seja por osmose. Pela manhã eu fiz. Pela manhã eu fiz. Bora, questão 17. 4 menos 2, sendo... Amanhã tem leque de novo, de manhã. T mais 5, tá. Galera, vamos lá, se liga aí, rapidinho. Galera, tô doido pra cair uma questão dessa no Enem. Tô doido pra cair uma dessa aqui no Enem, beleza? O que acontece? Quando você pega uma questão de trigonometria no Enem, e você... Essa é 17, cara. Poxa, eu tô com a lista errada. Poxa, não doidou, foi tudo agora. Ah, peraí. Ixi, agora desgramou, foi tudo aqui agora. É porque eu tô com a lista diferente. É a 17. Ô, galera. Pega a lista que tá no drive aí que o Silvio colocou, por favor. Que eu joguei essa lista pra turma do Super. E aí ficou um pouquinho diferente a numeração. Pra não embolar. Porque a outra que eu mandei pra vocês semana passada, eu não sei com que nome tá salvo aqui. Aí vai me atrapalhar. Beleza? Dá para acompanhar a que o Silvio colocou aí, agora, essa lista 1. É que eu mudei ela. Tem algumas questões de financeira que eu não tinha dito para vocês, que eu fiz no Super. Por isso que está dando diferente. Beleza? Então vocês acompanham pela lista que está no Drive aí. Ou no Drive não, no link aí, tá? Acompanha por aí para mim, por favor. É, acompanha por aí. Então, voltando, galera, ó, para, foque e leque aqui. Isso aqui caiu em uma prova, a maioria dos alunos desiste logo. Isso aqui já desiste logo, quer? Já tá em inglês aí, vamos buscar. Pô, deixa eu falar uma coisa, cara, olha. Essa questão, quando cai na prova, só tem três focos. Só existe três perguntas, beleza? A primeira coisa que tem que saber é interpretar. A primeira coisa que tem que saber é o que significa essa letra e o que significa essa letra. É a primeira coisa. Então, ao você ler, a questão está falando que B representa o número de batimentos cardíacos. B, batimentos cardíacos. O T representa o tempo. Tempo quer dizer que é o horário, beleza?
Isso tá claro de entender. É uma coisa até simples, porque quando cai na prova, só cai com duas letras. Uma aqui e outra aqui. Pô, já é imaginável as perguntas que vai ocorrer na prova. Primeira pergunta que vai ocorrer na prova. São três. Estou fazendo aqui uma revisão. O que é que pode cair na prova? Isso caiu na prova, pode cair três perguntas. Primeira. Qual o valor máximo da função? Quando se pergunta valor máximo da função, eu quero saber, na realidade, qual o valor máximo dessa letra aqui. Cara, o máximo da função. Eu quero saber essa letra. E aí agora, velho, peço desculpa a vocês, mas nós já estamos no 45 minutos do segundo tempo, indo para prorrogação, fim de jogo. Aí agora eu vou te falar uma coisa que só vai aceitar. O Alex falou que é assim, eu vou fazer lá no e-mail e acabou. Por que assim, não sei. Agora não tem como te explicar isso legal. Quem fez o curso normal durante um ano, isso aí é tudo explicado bonitinho. Como eu tenho pouca hora para revisar muita coisa, só aceito uma coisa. Quando perguntar valor máximo da função, você só vai me fazer uma coisa. Vai me pegar esse nome aqui do inferno, ó, esse nome todinho, e tu vai trocar ele sempre por 1 e menos 1. Nunca vai ser 2, nem menos 2, nem meio. Sempre 1 e menos 1. Anotou essa ordem aí? Então pronto. Cai essa porra no Enem que já sabe. E aí, meu pai, você que não sabe nada de matemática, essa dá pra acertar. E vai tirar onda. Rapaz, porque isso aí, bota na Globo aí pra ver como é que a Globo explica isso. Não é simples como o Leque tá fazendo aqui, não. O Leque vai fazer em menos de 5 minutos, 3 questões ao mesmo tempo. Se liga, ó. Você pega esse nome todo, presta atenção. Eu não tô trocando a letra T, não. Eu tô pegando esse nome aqui em inglês, que eu não sei que porra é essa. Tô trocando por 1 e menos 1. Acabou. Aí agora é só fazer conta. 2 vezes 1 dá 2. 4 menos 2, ó. Eu tô fazendo isso, ó. Ó, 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 vai dar 4. Ó, ó, deu 2. Aí tu tem que trocar por 1 e menos 1. Então vai ficar 4 menos 2. É essa peça que eu não quero nem saber. Vale menos 1. Resposta é 6. Aí eu vou te pergunto, quem é o maior valor? Quem é o valor máximo? É 2 ou 6? É 6. Resposta. 6. Isso cai na prova? Cai. Quem fez o simulado SAIS caía no SAIS? Desse jeito ou não? Caía. Qual é o problema da pergunta? O problema é que o aluno não presta atenção. Olha, presta atenção. A maioria não presta. E aí o aluno vai aqui, ó, valor máximo. Aí o aluno vai chegar, porque a pergunta, antes, perguntava máximo e mínimo ao mesmo tempo. De uns 3 anos para cá, a pergunta hoje é só um nome. Qual o valor máximo? É o que ele marca? É o máximo. E aí, quando ele pergunta qual é o máximo, o aluno vai querer... Ô, Dandan aí na área. Beleza, Dandan? Ô, Dan, tem um parente, tem uma pessoa aqui da tua tribo, Dan. Tem uma pessoa aqui de Cascavel. Cadê a lua de Cascavel? Dá um alô para a Leque aí. Chegou um conterrâneo seu aqui, ó. Alô de Cascavel, dá um alô aí pra mim. Cascavel, rapaz, esse YouTube, sei não, vou ver. Uma de Cascavel, Fabiano me conseguiu uma de São Paulo também aí. Eu não sei nem quem é. Aí, ó, Darlene falou que se apresentar, passa aí em medicina esse ano. Que Darlene já foi aprovado já. Já é doutor já. Não tem outra vida agora, dormindo de manhã, de tarde e de noite. Te dizendo. Bora, Dandan! Então vamos nós, se liga aqui então, ó, aí a galera comete um erro, por que o erro? Quando se fala em valor máximo, a galera quer sempre trocar pelo número 1, e aí não é isso, não está correto, tá? Não associe valor máximo ao número 1, ok?
Associe valor máximo ao maior resultado. O aluno não sabe disso, ele vai querer trocar logo por um. Presta atenção em uma coisa. Geralmente, quando cai na prova, porque isso é muito simples, tá? Então, ele tem que fazer uma pergunta subentendendo que vocês vão errar. Então, seria muito mais prático eu perguntar qual o valor máximo dessa função, porque a maioria do Brasil vai colocar um. Se é que sabe que isso existe. Mas tudo bem, vamos supor que saiba. Mas a maioria vai botar um. E se botar um, nesse caso, vai dar errado. Por que dá errado? Porque toda vez que esse número aqui for negativo, toda vez que esse sinal for negativo, quando tu coloca um, tu acha o mínimo. Quando tu coloca o menos um, tu acha o máximo. É o que ocorreu aqui. Troquei por um, deu dois. Troquei por menos um, deu seis. Quem é o maior dos dois? Seis. Tá bom? Deu o máximo quando? Quando foi menos um. Por que isso ocorreu? Sinal é negativo. Leque, eu não consegui absorver isso. Isso é muito difícil para mim agora. É o Enem do mínimo. Então pronto, não precisa saber disso. Agora só saiba de uma coisa. Troca por um, troca por menos um, vê quem é o maior e seja feliz. Acabou. Já foi. Terminei. Isso dá para fazer, né, irmão? Então, questão tranquila de se fazer. Uma pergunta seria essa. Segunda pergunta. A segunda pergunta é um modelo mais complicado. Que ainda bem que não vai cair esse ano, porque caiu ano passado. Que seria o quê? Seria essa pergunta, ó. Qual o tempo para que a função tenha valor máximo? Bem, a pergunta que eu quero é essa. O tempo. Aí o aluno, ele não lê isso. O aluno está lendo aqui valor máximo. Aí na cabeça do aluno é trocar por 1 e menos 1, e quando não bate na resposta, pô, tem que anular a questão. A questão está errada. O Darley aí era viciado nisso, fazia um circular, dava errado. Leque, anula essa questão para mim. Né, Dandan, quando me esqueceu? Sempre era assim esse Darley, uma figura. Então vamos lá. O que é que acontece aqui? Galera, eu não quero saber quem é o valor máximo. Eu não quero saber quem é o valor máximo, cara. Eu quero saber quem é o tempo. Aí o aluno chega e quer trocar isso aqui por 1 e menos 1. Entenda, se tu trocar isso aqui por 1 e menos 1, tu vai achar o valor de Y. Eu não quero essa letra B. Eu quero saber o valor do tempo. O tempo está aqui. Essa é a pergunta mais difícil quando cai na prova. Por sorte de vocês, caiu o ano passado. Então, esse modelo não vai cair esse ano. Graças a Deus. Fique tranquilo. O que vai cair para tu esse ano vai ser o modelo 1, que é bem básico, e o modelo 3, que eu vou te falar ainda como é. Mas essa pergunta, que tem possibilidade de cair, que eu acho que não vai cair, você faria como? Para mim descobrir o tempo, a pergunta é o tempo. No português aqui dá para entender, né? Qual o tempo? A pergunta é o tempo. É a letra T. Então, qual é o tempo para ter o valor máximo? Aí, nesse caso, você faria o quê? Você pegaria esse seno aqui, ó. Seno. Beleza? Igual a esse cara aqui, a quanto? Entenda que para que essa função tenha o valor máximo, esse seno aqui teve que valer menos 1. Aí você pega esse seno e iguala a menos 1. Seria isso aí. Beleza? E aí como é que se resolve? Aí você chegaria aqui e faria seno de pi 12, t mais 5. Quem é esse menos 1? Aí você faria, certo? Geralmente eu falo com os alunos que isso aqui é chamado bolinha da felicidade. Nunca xingue essa bola. Essa linha, quando eu estou sem sono, eu fico em pé. Quando estou com sono, eu fico deitado.
Com sono, cosseno. Sem sono, seno. Lembra disso. Aí a bola segue um movimento, né? 0 graus, 90 graus, 180, 270, 90, 180, 270, 360. Ponto. O que é que acontece? Só que aqui, essa leitura aqui está irradiando. E aqui está os ângulos em quê? Em graus. Então seria interessante você pegar esses dados em graus e colocar em radiano. Quanto é 90 graus em radiano? 90 graus em radiano é π sobre 2. 180 é π. Isso aqui você sabe, é um padrão, né? 180 vale π. 90, 180 dividido por 2, certo? 270 seria quem? 3π. E aqui seria 2π. Nessa equação de trigonometria, quem é que tem seno menos 1? Olhando a bola, o que é que acontece? Para cá vale 1 positivo, 1 negativo, 1 positivo e 1 negativo. Né? Para cima é mais, para baixo é menos, para cá é mais, para cá é menos. Inclusive, por causa disso, você acaba trocando por 1 e menos 1, certo? Mas isso aí dá para entrar em outros detalhes em explicação, que eu não vou entrar nisso agora. Beleza? Valeu, Dan! Mais tarde eu te mando aquela lista, viu, Dan? Você fazer o grupo para mim, não? Sim, então vamos lá. Valeu, Dan, obrigado. Seno igual a menos 1. Olhando a bola aqui, quem é que tem seno menos 1, cara? Quem é que tem seno menos 1? Seno menos 1. Quem tem seno menos 1, quem é? Seria o seno de 3π sobre 2. E aí você coloca aqui, ó. Seno de 3π sobre 2. O que eu estou fazendo aí está errado se eu fosse fazer o vestibular. Mas para o Enem é permitido, que o Enem é do Senhor. Certo? O Enem aqui é do Senhor. Beleza? Você pode fazer isso. Não é correto. Quem já estudou trigonometria comigo sabe que ali tem que usar uma ideia de capi, dois capi, capi do inferno, que eu não vou entrar nesse detalhe agora. O Enem não vai te cobrar essa complexidade. Isso aqui para o Enem é suficiente. O que é que você faria aqui agora? Seno e seno são iguais. O Alex, por que esse 3π sobre 2? Aqui é o número menos 1. Seno menos 1 é esse cara. Eu só fiz escrever. Beleza? Então, o que é que eu faria aqui agora? Quando você consegue deixar esses dois nomes iguais, aí você pega os ângulos, né? Π sobre 12, D mais 5, 3π sobre 2. Aí você corta o π com π, aqui dá 1, aqui já vai dar 6, ó. Aí você faz cruz credo aqui, né? Cruz credo, ó. Aí vai dar T mais 5, 6 vezes 3 dá 18, 18 menos 5, resultado 13. E aí já é o que tem na alternativa, né? 13 e 6. É só pegar aí e ser feliz. Correto? Alguém quer fazer alguma pergunta aí sobre o que eu falei agora ou não? O mundo, o sino... Quiserem, tiver alguma curiosidade sobre isso aqui, pode perguntar, que é um assunto que eu particularmente adoro. Querem fazer alguma pergunta? Até aqui que eu comentei ou não? Bora? Caiu em 2018 o quê, Vini? Uma questão dessa foi, Vini? Caiu no Enem 2018, foi? Para fazer isso? Diga aí, Lu. 3π sobre 2 o quê, Lu? Por que é 3π sobre 2, é isso? Ei, Lu, é isso, Lu?
Lu? 3 pi sobre 2, o quê, Lu? Dúvida nisso aí ou não? Pode continuar? Vamos continuar. Então seria isso, beleza? Beleza. Aí a terceira pergunta, que geralmente cai e que pode cair no teu Enem, seria isso. A terceira. Essa caiu no teu Enem. É o caso mais complicado. Não vai cair esse ano. A que pode cair esse ano é o item 1 e o item 3. Qual seria o item 3? Seria isso aqui, ó. Qual o tempo para completar um ciclo? O pistão do carro sobe, desce, sobe. Veja. A maré sobe, desce, sobe. Então, quando a questão estiver comentando sobre o fechamento de um ciclo, uma volta completa, a roda gigante descreve o movimento de acordo com isso, qual o tempo que leva para a roda gigante dar uma volta? Se ela dá uma volta, ela fecha um ciclo, certo? Então, toda vez que a questão fecha o ciclo, isso aqui vai estar relacionado a período. Período. Então, qual é o período da função trigonométrica? Aí, Duda, eu venho aqui te falar o seguinte. O que é o período? O período é uma coisa fixa. Beleza? Existe dois... Ah, Lu, é porque demorou para chegar aqui para mim, Lu? Beleza, Lu. Obrigado. Então, o que é que acontece? O período, existe duas fórmulas. Beleza, Lu? É isso mesmo, Lu? Tranquilo? É porque quando chegou para mim, você atrasou um tempo aí. Tem um delayzinho legal aí para vocês. Mas, enfim, qual é o período? O período existe duas fórmulas. Beleza? Só que para o Enem só vai cair uma. Rapaz, é foda, né, velho? Leque pega um assunto, duas formas. Para o Enem só basta saber uma. Logaritmo. Quem já tomou aula comigo, eu passo 20 regras. Que a Globo não mostra 20. Mas eu passo mais de 20. Para o Enem só cobra 3. Leque faz uma enxugada assim no assunto, que é massa, velho. Aqui, por exemplo, período. Só grave isso. Período é igual a 2π sobre. Grava só isso. Porque eu tenho a certeza que o Enem, cobrando isso, só vai te cobrar em função de dois nomes. Ou só seno, ou só cosseno. Se esse nome aqui fosse tangente, aqui em cima seria π. Mas o Enem não vai cobrar π. Não vai. Pode gravar. Ué, eu peguei a aula com um muito doido lá de Itaúna, que ele me falou que trigonometria, quando aparecer isso aqui, é para fazer três coisas. Primeira, valor máximo ou valor mínimo é trocar por 1 e menos 1. Por que eu não sei, mas ele disse que é, eu vou fazer na prova. Só faça. Essa outra difícil, ele disse que não cai. Então, pode deletar isso aqui. Que caiu ano passado. E a outra é o período. Ele falou que é 2π sobre. Acabou. Pega e seja feliz, irmão. Não sei nada de matemática. Parece que dá para acertar, né, velho? Tranquilo. Que seria o período? O período é 2π sobre o módulo da letra A. Quem é a letra A? É o coeficiente da variável. Galera, a questão está resolvida já, tá? A resposta é 6 e 13, tá? É porque eu estou fazendo um estudo logo completo do que pode encontrar na frente aí na prova, tá? Então, como é que calcula o período disso aqui? Aí você aplica a fórmula. Período é igual. Bora ver? Período é igual. Igual a quem, cara? A 2π sobre. 2π sobre. Duda, Brenda Oliveira, Luana, Lissandra. Opa, aí, Lissandra aqui perturbando, viu? Ô, Lili, eu botei uma questão aqui na estante aqui no português. Você não apareceu, Lili? Ô, Li, bora dar aquela aula ali de lógica, eu e você, bora.
A galera tá pedindo aqui pra gente fazer aquela aula juntos. Com lição eu dou aula de lógica, é massa. Ela fica arretada comigo. Eu faço as contas doidas lá e dá certo nas frases, né? Ele, bora fazer aquela aula ali pra galera ver? Vamos lá? Ô Duda e Luana, me ajuda aí, vá. Pegando essa fórmula, quem é o coeficiente que está na frente da letra X? Opa aí, velho. Deleta essa porra, velho. Opa, Lili, rapaz. Ele me perturbando. Tá de folga, vem ali. Tá certo. Tá de folga, né? Então vamos lá. Vamos lá. E aí, me ajuda aí, vá. Luana, Duda, quem seria esse A aqui na minha função? Bora. Quem é o número que está na frente da letra X? Lembrando que nessa função, a letra X aqui está sendo substituída pela letra T, que representa o tempo normal, tá? Aí eu vou te pergunto, qual é o número que está na frente da letra T? Eu estou doido para cair essa no Enem. Bora, Duda, quem seria o número, Duda, que está na frente da letra T? Bora? Duda, Brenda, Luana. Oi, oi, oi. Alguém me vê, me ouve? Aí, Lia, quando eu tô dando aula, todo mundo some, bicho. Porra é essa, velho? Cara ser feio é foda, viu? Fosse o cara bombadinho, cabelo bonitinho, ia ficar tudo olho pra responder e participar da aula, né? Bora, Milena. Ó, a Vini tá aí na área, ó. Gatinho aqui é Vini. Bora, Brenda, pi sobre 12. Isso, Brendinha, show de bola. Muita gente iria errar, porque ia dizer que era 1. E eu tô doido para cair uma dessa no Enem, porque esse pi sobre 12, você vai fazer a distributiva aqui, ó, e quem vai ficar na frente da letra T não é 1, é pi sobre 12. Então, esse pi sobre 12 viria para aqui, ó. Olha o tamanho da conta, irmão, que eu vou fazer no Enem. É meio difícil, viu, pai? Olha, resposta 24. Só isso. Olha o tamanho da conta. Aí o Enem cobra a porra dessa. A galera vai errar, vai dizer que o Enem é difícil. Quando vai pro YouTube ver a resolução, a porra dessa. Que porra fácil, porque eu não fiz, bicho. Só isso, mano. Mais nada. Deu pra pegar a ideia aí ou não? Bora. Oi, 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 alguém me ouve, me vê, me escuta, ok? Segue a vida, bora. Oh, Jesus, deixa eu tirar um print, tira. Bora, galera, Jesus Cristo do céu, eu já fiz então de volta aí nessa demora de vocês. Por isso que Paloma fala que eu sou impaciente, bora, certo, não? Segue a vida. Beleza. Então, bora lá. Ó. Vou ver aqui agora. Ó. Onde é que eu vou, pra onde é que vai, pá, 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 pá. Ó, rapidinho. Pediu qual, Vini? 16. Ô, Vini, amanhã eu faço a 16, que essa aqui é um pouco longa, tá? Amanhã eu faço a 16, tá? O tempo do noturno é mais curto, eu tenho que pegar questões menores e que eu consiga abranger mais conteúdo. Beleza, valeu, Duda. É, rapidinho, deixe-me ver aqui. Eu queria ver com vocês a questão 23. É termômetro? Pode usar, Vini, termômetro. Pode usar, Vini, termômetro.
Ô, Duda, então tu que tá aí, Duda, já conectado aí, tá no tempo certinho da aula. Duda, a questão 18 aí, eu vou fazer o quê? Dos três itens que eu te mostrei, eu vou fazer a questão 18 como, Duda? Usando a dica 1, a dica 2 ou a dica 3, bora? Se liga. Vai dizer que atrasou agora, quer ver? Mesmo que tá vendo, viu, Vini? Vai dizer, pô, a internet caiu agora, Alex. Não deu tempo para responder. Bora, Duda. Questão 18. Dica 1, 2 ou 3. Paloma respondeu, mas ele não pode ver. Show, Paloma. Tá certo, Paloma. Bora, cadê Jeová? Jeová tá sendo um jogo com Botafogo, uma hora dessa. Oh, meu Deus. Esquece Botafogo, Jeová. Só Jesus na causa, um. Jeová. Palmeiras tá no Brasileirão. Tá na Libertadores, Copa do Brasil. Pula pra cá, Jeová. Tô te falando isso desde o ano passado. O Flamengo tá onde? Ô, Jesus. Bora. Ô, Paloma, perturba Jeová, não, Paloma. Jeová até saiu da aula já aí por causa disso. Duda, qual é, Duda? O item 3. Beleza, por que o item 3, Duda? Sacou como é simples? Caiu a fórmula aí da zorra. E aí o que é que acontece aqui? Aqui, ó, completa uma volta. Na última linha, tá ali, ó. Completa uma volta. Completar o ciclo. Acabou. Vai fazer o que aqui, Leque? Leque mandou fazer como no Enem. Isso foi. Foi. FNT. 300. Vezes seno, 20 sobre 2, menos 4 pi sobre 3 t. Ei, completar ciclo. Anotei a mesma palavra aqui, ciclo. Lembra de quê? Período. O que é que tu vai fazer na prova? Período é igual a 2 pi. É fixo. É fixo. Vai ser 2 pi sempre. Para o Enem, tá? Sobre. Quem é que está na frente da minha variável? Tati, que legal, Tati, beleza? Olha a Tati aí aparecendo na área. Ó, quem tá na frente da letra T, quem é? 4 pi sobre 3, ó. Lança aqui, ó. Então vai ficar 2 pi, o inverso, 3 sobre 4 pi, vai embora. Ó, simplifica, ó. 3 sobre 2, ó. Tranquilo? Beleza? Ô, Tati, essa parte que eu tô dando aqui pra eles aqui hoje, eu vou dar pra vocês amanhã. Então, caso você queira adiantar aí resolvendo lista, sinta-se à vontade. Amanhã você vai ver isso aqui, tá? Pra não ficar vendo a mesma coisa, né? Hoje e amanhã. Você vai ver isso aqui amanhã, tá? Não vai dar pra ficar perdendo tempo, não. Boa noite, Rafael. Beleza? Ô, Tati, pega a lista 2 lá, ó, e vai resolvendo. Eu vou começar a fazer algumas aqui na estante. Vai pegando a lista 2 e fazendo, que essa aqui tu já viu fazendo alguma coisa hoje de manhã. Apesar de que não, eu vou entrar agora, você não viu, não. Espera aí que a gente vê. Vamos lá. E essa 23 aí dessa lista, faria como? Ixi, velho, é mesmo? Ih, Tati, agora tu me apertou, viu? Não vai pegar nada da minha aula amanhã? Beleza. Vamos lá, vamos ver o que a gente pode fazer aqui então. Vamos lá. Questão 23. Pega aí a questão 23 aí. Questão 23. Questão 23. Faz como essa 23 aí. Vini, tá lembrando, Vini, esse modelo? Tá errando ainda, Vini, bora. Paloma, lembra, Paloma, esse modelo? Paloma, não.
Isso aqui é massa, não? Deixa eu ver se é isso mesmo que eu quero. Porra, essa é massa. Tati, não sai agora não, Tati. Vê essa 23 pra mim, hein, Tati. Não é o que tu tá pensando não, viu? Viu, Palominha? Eu sei qual você o que é que tá pensando aí. Não é isso não, viu? Essa é massa, irmão. Bora. 23, vê aí. Primeiro, não é o que tá pensando, sabe por quê? Ô, Tati, tá no link aí em cima, aí tem um link aí. Tem a lista 1, fim, hein? Lista 1, fim. Procurei. Tem lista 1 e lista 2. Questão 23. Lista 1, fim. Logo no começo lá da aula lá. Ô, Paloma, tu tá pensando aqui... Tu tá pensando aqui, Paloma, que vai ser aquele modelo de uma função do segundo grau. Mas não é. Primeiro que não tem nenhum momento o valor máximo, beleza? Isso aqui vai ser feito uma função do primeiro grau. Olha as alternativas como tá. Função do primeiro grau. Como é que eu escrevo isso aí agora? Bora, como é que eu faria? Problema massa aí, viu? O Enem gosta disso, viu? Tá? Como é que eu faria isso aí? Rapaz, isso aí geralmente cai, bicho. Aí, ó. Dona Natália pegou a aula aí pela manhã, terça-feira. Seu Vini também, sem vergonha. Esse modelo da 23 é igual ao modelo da 20. Esse modelo da 23 é igual ao da 20. Não entendi. Beleza. Esse modelo é para fazer assim, ó. F de x... é igual. Tati, achou aí, Tati? A lista? Eu tenho um salário fixo. Brenda. Brenda, não tem nem essa opção, certo, Brenda? É o que a maioria ia marcar, viu, Brenda? Não tem nem essa opção, viu, Brenda? Sacou? Brenda, é o que a maioria ia fazer, tá? Mas tá errado. Brenda, ó, eu vou mostrar como é que faz. Tati, me ouve, me vê, me enxerga aí, Tati. Oi, oi. Não, Brenda, eu adoro esses erros, Brenda. É assim que aprendo. Adoro esses erros. Tati, me vê, me enxerga aí, Tati. Tati... conseguiu montar aí, Tati, a 23 ou não? Conseguiu montar aí, Tati, a 23? Lembra, Tati, esse modelo ou não? Falou outra vez também. Ô, Brenda. Brenda, olha só. Não, Tati. Uma loja calce bem, estabelece uma meta de pagamento, Tati. Ai, ai, ai. Ô, Brenda, tu pegou essa lista como então, Brenda? Brenda, tu pegou essa lista no link aí ou não? Como foi? Acho que eu mandei a lista errada no grupo. Pera aí, deixa eu ver se eu faço uma coisa aqui. Pronto. Vou melhorar para vocês aqui, então. Peguem a do link, cara. Que tá aí, fica melhor. A lista 2 está igual, mas essa tá diferente. Pronto, vou botar aqui, então, ó. Pronto, aí ó, vem aí.
É, eu acho que eu botei, eu acho que eu atrapalhei um pouquinho aí. Tá aí, ó, no teu computador tá vendo aí, ó, dá pra ver a questão aí ou não? Tá dando pra ler ou não? Galera, tá dando pra ler aí? Dá pra ver? Então pronto, vamos lá então. Como é que eu mandaria isso daí, cara? Vamos lá? Deixa-me ver aqui qual é, quem foi... Quem foi que fez errado aqui, pai? Quem foi que fez errado? Brenda! Vamos lá, Brenda. Me ajude aqui, Brenda. Ó, a loja Calce Bem estabelece uma meta de pagamento aos salários aos seus vendedores. Isto é, ele tem um ganho de R$810 fixo. Aí você escreve assim, certo, Brenda? Questão 23. F de X é igual a... Eu ganho R$810, mas eu ganho uma comissão de R$2,50... De R$2,50, certo? Por cada produto vendido. Então, se eu vender um produto, eu ganho R$810 mais R$2,50. Vezes X. Este X é o número de produtos que eu vendo. Brenda, até aí tá ok, Brenda ou não? Sinaliza para mim, por favor. Tá rápido, tá dando para ir? Deu para entender essa montagem aqui inicial ou não? Outra coisa que quero falar com vocês. Não leu o problema todo, não. Vai ler na parte da frase e vai parando, ó. Vai parando. Beleza? Beleza aí, Vini? Deu pra fazer isso aí, não deu? Bom, só que isso aí, isso acontece, certo? Até eu vender 120 unidades. Então vai ser isso. Se x for menor ou igual a 120. O problema vai ser agora. O problema vai ser agora. É o resto que cai, né, Paloma? É o resto que cai. Não vai cair isso, né? É o resto que cai. É o resto que o pessoal não sabe. O que é que eu faria agora? Tati, conseguiu agora aí, Tati? Montar ou não, Tati? Eu tenho dificuldade, Tati? Tu sabe que eu tô torcendo pra tu errar, né, Tati? E até os 45 do segundo tempo, a gente tem que aprender alguma coisa. Isso é duro. Bora. E aí, Tati, foi aí ou não? Uma calculadorazinha aqui, já foi. Vou tentar aqui a vida. Bora. E aí? Alguém do mundo me ouve, me vê, me escuta? Pode dar um alô para Leque? Conseguiu montar essa segunda equação, Tati? Tá ruim a leitura? Bota assim. Ah, então pronto. Beleza. Pegou no link aí, já foi. Como é, Vini? Não, Vini. Tudo errado aí, Vini. Tudo errado, Vini. Vini,
810 é fixo. Tá pegando 810 e multiplicando alguma coisa. Tá errado. Ô, Vini, deixa eu fazer uma pergunta. Ó o raciocínio que eu tô querendo. Ô, Vini. Tem como abrir a loja hoje? Eu já tá vendendo 200... 200 unidades, Vini, ou não? Abriu 200. Vendi 200, olha só. É assim que é feito já, Vini, ou não? Como é que faz? Não, né? Beleza. Ô, Vini, para mim vender mais do que 120 unidades, mais do que 120, Vini, tu compreende que eu tenho que vender uma, duas, três, quatro, até chegar a 120, Vini, ou não? Para me vender mais do que 120 unidades, eu tenho que chegar primeiro em 120. Dá para a galera compreender esse pensamento meu ou não? Para me vender mais do que 120, eu tenho que chegar em 120 primeiro. Ok até aí ou não? O mundo aqui. O mundo aqui. Expo é ok. O mundo. Deu para entender? Se eu for vender 125 unidades, eu tenho que vender primeiro 120. Compreende aí, YouTube? Beleza? Então quer dizer o seguinte. Se eu for vender mais do que 120 peças, eu teria que fazer esse cálculo aqui, ó. Eu teria que fazer esse cálculo, ó. Eu teria que vender, eu teria o meu salário, ó, Vini, 810, Vini, mais 2,50, Vini, obrigatoriamente, Vini, vezes 120 unidades, porque se eu vender mais do que 120, Vini, eu tenho que vender primeiro 120, né? Sacou? Pronto, Tati! Show, Tati! Mas, só que eu, quando eu vendo uma peça a mais do que 120, uma peça a mais do que 120, eu ganho ainda uma comissão de R$8. Então, vendi 120. Quando eu ultrapassar essa barreira dos 120, eu tenho que colocar R$8 que eu vou ganhar da comissão. Vezes X menos 120. Se tu botar X puro aqui, tá errado. Por que se tu botar X puro, tá errado? Porque se tu vender 200 unidades, tu vai estar fazendo 200 vezes 8. Tá errado. Se tu vender 200 unidades, tu ultrapassou quanto de 120? Não seria 80? Então teria que ser 200 menos 120. Ia dar 80. 80 vezes 8. É assim que você ia fazer. Isso daqui é para quando x for maior que 120. Aí agora é só pegar essa galera aí, sair multiplicando e somando. E aí vai dar uma função dessa aqui embaixo. Deu para entender ou não? Bora? Deu para entender ou não? Dúvidas, sugestões, pergunta, palpite. Não é uma questão besta, viu? Muita gente erra. Beleza? A galera ia botar esse valor mais esse. Só que para mim ultrapassar 120, eu tenho que chegar primeiro em 120. Então eu tenho que fazer isso aqui primeiro. Até aqui é 120. Como tu vendeu 121 peças, olha... 121 menos 120 vai dar uma peça. Uma peça vezes 8. Prestem atenção. Se tu botar aqui 120 menos x, já deu errado. Viu? Esse x vai ser um número maior que 120. Está certo aí, gente, ou não? Bora. Expert, o mundo. Tranquilo aí ou não? Dúvida, pergunta, gente. Por favor. Bora. Estou com pressa. Pessoal do YouTube, que está acompanhando pelo YouTube, geralmente a cada um minuto ele começa a aumentar mais o delay ainda. Então, sempre fico olhando no ladinho se tem um botãozinho vermelho lá aceso, que aí vai querer você estar no tempo real da live, tá?
se entrar aí e ficar parado só vendo aí, ele vai atrasando aí o convite, você fica muito atrasado. Beleza? Tudo ok? Então pronto, fechou. Já era. Quando tu explica... é, Duda. Quando eu explico, dá pra entender? Beleza. Avisa pra Nayomar aí, pra Irã, pra o Cucinho, tá? Geralmente a galera não avisa, não. A galera não avisa, não. Beleza? Parece que é fácil, né, velho? Mas não é não, Duda, é que eu falo sempre. É porque às vezes, cara, vocês não conhecem os modelos. O cara chega a passar a fórmula pra tu, ó. A fórmula de PA é essa, volume é isso. Acabou e larga pra tu. Mas não é isso. Tu tem que conhecer um modelo. Isso aqui é dicionário, vocabulário. Entendeu? Pegar vários modelos e começar a pegar ideia. Pá, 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 e ver como é que vai seguir a parada. Esse Palmeiras é manioso, é nada. Bora. É sério. É porque vocês não sabem da missa metade dos bastidores como é que acorre, entendeu? Se eu falo é porque já ando feio com essas coisinhas. Cadê? Vamos lá. A questão 20. Quase o mesmo padrão da 20. É, velho, mas geralmente os que mais reclamam é o que tem mais dificuldade, é o que não estuda direto. Realmente são... Tu mesmo não chega lá para elogiar, não chega. Não tem tempo, não é verdade? Nem na coordenação tu aparece. Não é verdade? Aí quem não faz nada tem tempo. Aí vai lá e mete a língua. Pois é, você não tem tempo de ir, sacou? Cadê? Vamos lá? A 20, bora ver a 20. Bora ver a 20, bora. A 20. O cliente paga uma tarifa fixa de R$100 por mês para os primeiros 200 minutos. Se utilizar, caso utilize, né? Caso tenha consumido mais minutos, ele paga 60 centavos por minuto que usou a mais. Ô, Duda, vê agora, Duda, se você consegue montar a letra A da questão 20. Duda, vê agora, Duda, se melhorou, vai. Duda, bora, Duda. Bora. Apaguetado, bicho. É 8h13, bicho. Não acredito. Bora. Cadê a porra da questão? Cadê? Ficou como aí, Dudinha? 180 mais... Não, peraí, Duda. É 100, certo? Mais 60 centavos. Não, Brendinha. Tem um errozinho aí. Como é? 3. Não. MM deu para entender, né, na montagem? Entendi a tua colocação aí, mas não era isso não. O salário fixo, a comissão muda. A comissão mudou, mas muda quando eu vendo acima de 120. Abaixo de 120, isso tem que acontecer primeiro. Para depois pegar essa ideia, beleza? Bora. A 20 aí tá errada, Brindinha. Errou alguma coisa aí, Brindinha? Bora ver? Ô, Brenda, eu vou assinar o plano lá da Oi. Eu posso falar abaixo de 200 ou acima de 200 minutos.
Aprendam isso. Aprendam isso. Isso, Vini. Aprendam isso. Não é chegar logo e sair montando a fórmula. Certo? Aí tem duas situações. Eu posso falar baixo ou falar acima de 200. Ok? Então, fazendo estudo completo. Então, a ideia seria... Plano A. Plano A seria... f de x é igual... Eu tenho uma taxa fixa de 100 reais por mês, sem ter nenhuma letra, porque é um valor fixo. Usando ou não usando o celular, eu pago 100 reais. Se x for menor ou igual a 200. Se eu falar mais do que 200, se eu falar não. Se eu falar, continua errado aí, Brenda. Brenda, beleza, Brenda. Brenda, eu gosto disso aqui mesmo, cara. Tá tentando fazer aqui, tá errando. Agora, beleza. Dá uma parada agora e vê o que, é que eu vou fazer aqui agora, tá, Brenda? Mas tá massa aí, tá errando só algumas besteirinhas aí. Normal. Se liga numa coisa agora, Brenda. Se eu falar mais do que 200 minutos, Brenda, mais do que 200, se eu falar mais do que 200, primeiramente, eu vou falar o 200, né? Beleza. O 100 aqui tá fixo, ó, Brenda. O 100 aqui vai ser fixo, ó. Mais 60 centavos, Brenda, por minuto que exceder 200. Minuto que exceda 200, Brenda, tem que ser x menos 200. Brenda, você quase acertou. Você só errou porque você botou esse 0,6 vezes 200, que não tinha necessidade. Se tu falar 200 minutos, tu não vai pagar 100 mais 60 centavos, não. Se tu falar 200 minutos, tu vai continuar pagando 100 daqui. Certo até aí ou não? Deu para entender agora? Melhorou um pouco agora? Brenda? É isso aí, cara. É isso aí, Brendinha. É isso aí que eu tô querendo, cara. Por isso que eu gosto que faça errado. Ó, chega a arrepiei. Por isso que eu gosto disso aí, cara. Tem que estar errando. Você entendeu? Você mesmo se respondeu agora. São coisas diferentes. O daqui é 100 fixo por 200. O daqui tinha essa comissão. O X está dependendo da quantidade. Aqui tinha o X, aqui não tinha. Então, se você falar 200, vai continuar pagando 100. Se tu falar 201 minuto, tu vai falar 200. Só que quando tu fala 200, tu já paga 100 fixo. Então, o acréscimo que vai ocorrer é somente nessa parte. O de cá foi diferente. O de cá foi diferente. Porque se tu falasse, se tu vendesse 120 peças, tu não ia ganhar isso. 120 peças, que é o máximo para vender nessa zona, tem um X aqui, ó. Então tu tinha que fazer 2,50 vezes 120 mais 810. Pronto. Isso aqui corresponde à venda de 120 unidades. 120 unidades. Quando tu vender uma unidade a mais do que os 120, é o que ocorre esse acréscimo. No caso daqui, se tu falar um minuto a mais do que 200, um minuto a mais do que 200, tu pagaria quanto por 200 minutos? Até 200 tu paga 100. Isso corresponde a 200 minutos. Já tá pronto. Não tem X aqui não. Não tem X aqui não. Porque até 200 tu paga 100. É uma taxa fixa do celular. Ponto, vai lá. A conta de luz. Fechou a casa e tu vai viajar. Tu paga uma taxa mínima. Usando ou não usando.
a Embasa. A Embasa, se tu usar 1.000 litros de água e eu usar 6.000 litros de água, a gente paga o mesmo valor, que é a taxa mínima. Se tu não usar nada, tu vai pagar o mesmo valor que eu estou usando 6.000. É uma taxa mínima. Como é que isso representa no gráfico? Ele nem cobra. Isso aqui é assim no gráfico, ó. Gráfico, ó. Vai pagar, sei lá, R$50 a ter 6.000 litros de água. Quem gastar 1, paga 50. Quem gastar 2.000, paga 50. Quem gastou 6.000, paga 50. Depois daqui faz essa inclinação aí, ó. E aí você vai fazendo. Isso cai no Enem, ó. Esse modelo de gráfico. Tipo a do táxi. Isso. É isso aí, cara. Yuri, eu tô dando aula aqui, tô falando aqui de situações, vocês estão relembrando. Pode cair essa da unidade, pode cair a questão do táxi. Normal. Pode cair uma questão como essa. Perguntar qual é o ponto que tal operadora é mais vantajosa. Aí você pega as funções, iguala, ou faz em forma de inequação. Se tu bota igual, quer dizer que naquele ponto ele é igual. Passou do ponto, tal operador é mais vantajosa. Isso cai direto no Enem, bicho. É uma questão certa de cair. Bora? Certo até aí ou não? Dúvidas, sugestões, perguntas, palpites? Oi, oi, oi. Mundo, expert, bora? Alguém me vê, me ouve, me escuta? Hello! Deu para pegar a ideia mais ou menos ou não? Natália, você vibrou mais na primeira aula, hoje tá aí, o que? A novela tá assistindo aí do lado, é? O que é que tá acontecendo aí? Perguntou nada, tá quietinha, tá tímida, o que que houve? É, não perguntou nada, não... Brigou com o amor, foi? Ah, tá respondendo as outras, então beleza. Beleza, beleza, beleza. Tá certo, Nádia, tá certo, Nádia, isso aí mesmo, beleza, show de bola. Tranquilo? Então, beleza, cara, ó. Eu vou pegar um pouquinho agora a lista 2, tá? Amanhã pela manhã, eu devo estar fazendo com o Matutino a questão 19 e devo estar fazendo a questão 16, tá? No Matutino, o tempo é maior, dá pra castigar um pouquinho mais lá, tá? Como a gente praticamente, a última aula é hoje, eu vou pegar um pouquinho a lista 2 aqui pra falar outras coisas pra vocês, ok? Como é, Mirella? Professor, explica novamente a diferença de uma questão para outra. Que questão você fala, Mirella? Da 20 e da 23? Quem já fez aí? Tenta fazer a questão 1 da lista 2. Questão 1 da lista 2 e a questão... Tenta fazer a 1 e a 7 da lista 2. Peraí, peraí, peraí. Como é o negócio? Peraí. Deixa eu ver aqui. Pergunta aqui. Como é? O professor explicou a diferença? Sim. Ô Mirella, olha só. É porque assim, se você... Deixa eu voltar aqui. Ô Mirella, olha só. A questão 23, ele fala que você ganha R$810 mais R$2,50 por peça vendida. Se tu vender uma peça, tu ganha R$2,50. Se tu vender duas peças, tu ganha R$5. Isso aqui vai estar mudando de acordo com o valor de X. O daqui não muda. O daqui ele falou que tu paga R$100 para falar ter 200 minutos. Se tu falar um minuto, tu paga 100. Se tu falar dois minutos, tu paga 100. Se tu falar 100 minutos, tu paga R$100. A diferença está nisso aqui. Aqui tu ganha R$2,50 por peça vendida. Tu vender uma peça, R$2,50. Duas peças, R$5. Tu vender 10 peças, tu vai ganhar esse salário mais R$25. Então,
O problema todo é que aqui tem essa letra X. E esse daqui não tinha. Quando eu penso em vender mais do que 120 peças, para mim vender 121 peças, eu tenho que fazer o quê primeiro? Vender 120. Então eu tive que pegar essa equação, trabalhar com 120 unidades e pensar no que eu vou ganhar mais se eu ultrapassar 120. Se tu vender 121 peças, tu vai ganhar esse salário mais esse valor. Por que esse valor? Porque você bateu a meta dos 120. Bateu a meta dos 120. Vai ganhar mais uma taxa de R$8,00. Porque tu vendeu uma peça a mais. Porque eu estou falando de 121 peças. Né? 121 menos 120 vai dar 1. Né? E aí, tá. Beleza, Mirella, ou não? Tati falou que tem que testar a alternativa. Deixa eu ver. Entendeu? Pronto. Deixa eu ver. Todos os meses, o sistema da operadora é reajustado. Batata, batata, o plano mais barato. Bem, Tati. Aí, nesse caso, Tati, você está correto. Nesse caso aqui, como não é apenas uma única fórmula, tá? Você poderia desenhar o gráfico disso aqui. Poderia desenhar o gráfico. Beleza? E aí você saber que trecho você vai pegar para igualar ou então fazer por alternativa. Beleza? Eu na prova, o que é que eu poderia fazer? Como eu tenho mais afinidade com isso, eu desenharia logo o gráfico. E aí eu ia ver onde é que deu o trecho. Ô Tati, deu quanto essa função aqui embaixo, Tati? Pronto, já me dá ela aí, vai. Vou mostrar como é que eu faria. Deu quanto essa função aqui? Essa conta aqui arrumada aí deu quanto? Deixa eu mostrar aqui uma ideia. Como é que você poderia fazer? Vini, deu quanto aqui, Vini? Esse cálculo aí. Rapaz, ninguém me vê, ninguém me ouve, ninguém digita, ninguém faz porra nenhuma. Que porra é essa, bicho? Paloma, esquece o Flamengo, Paloma, bora. Eu quero aqui, o cálculo aqui deu quanto? Deixa eu ver. Vou fazer aqui, né? 0,6x menos 20. 0,6x menos 20. É o que deu nessa conta. Deu isso. Beleza? Beleza. Então pronto. A letra B. Falou o que na letra B? Letra B. Vou botar aqui. G de x é igual. Letra B ficou como? Ele paga R$60 pela assinatura, mais 40 centavos por minuto utilizado. Então eu pago 60 mais 40 centavos o valor utilizado. Ele não estipulou nada, se era acima ou se era abaixo de 200 minutos. Então, qualquer x real, qualquer minuto que eu gastar aí, pode ser tanto real, gastei 1 minuto e meio, 2 minutos, né? Ou então ele pode contar com uma coelma, que não vai gastar 50,3 kW, ou é 50 ou é 51, entendeu? Pode ser real, pode ser inteiro, mas isso não vem ao caso. Se você quiser, aí você poderia fazer isso aqui, tá? Desenhar o gráfico. R$100 constante. Uma constante aqui em 100. Até chegar em 200. R$100 até 200. Aí você montaria esse gráfico aqui. O valor de B é negativo. Menos 20 estaria aqui. E aí você ia fazer mais ou menos o gráfico, né? Pegar 200, coloca aqui, vai dar o mesmo 100 aqui, ó. Então o gráfico seria isso aqui, ó. Beleza? O Enem cobre esse desenho. Beleza? Aí, Tati,
Quando você desenhar essa função, Tati, vai dar 60, vai estar aqui, Tati. Quando você desenhar essa função, você vai perceber que esse gráfico, ele vai fazer isso aqui, ele vai cortar aqui, então, mais ou menos. Então, você pegaria essa função, Tati, e poderia igualar diretamente com essa. Ou, caso não queira, 200 minutos, eu pago isso. Se eu pegar agora aqui esse 200 e colocar aqui, vou verificar se esse valor é maior ou é menor do que 100. O ideal aqui, se vocês forem fazer o gráfico, vocês vão ter mais dificuldade. O ideal aqui de uma prova dessa no Enem seria você pegar a alternativa ali e colocar. Sacou? Bota 40 aqui. 40 minutos, vai pagar quanto? X valor. Aqui tem que pagar 100. Opa, então está sendo mais barato. Beleza? Então você poderia fazer dessa maneira aí. Se tu pegar 120, letra A, 120 minutos. Bota 120 aqui. Esse valor aqui com 120 é maior ou menor do que 100? Você pode fazer por eliminação. Beleza? Querendo fazer o preto no branco, a melhor opção seria fazer o desenho e ver se o gráfico ia cortar nesse ou se o gráfico ia cruzar no outro. Aqui está dando para perceber que o gráfico vai cortar aqui, nesse gráfico, nesse ponto. Como essa função são duas e eu vou cortar aqui, bastaria eu pegar esse cálculo e igualar a esse aqui, onde vai ser cruzado e você mata a questão. Certo, Tati? Até aí ou não? Meu foco maior aqui era só montar a função. Ei, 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 beleza? Segue destino. Tati, me vê, me ouve, me escuta. Segue destino. Bora? Pega outra lista agora, lista 2. Volto a dizer, turma matutino, amanhã eu resolvo essa questão 19 e resolvo essa questão 16, tá? Vou para a lista 2 agora. Lá no começo da aula tinha dois links, lista 1 e lista 2. Lá no começo, Nath, volta lá tudo. Como era desde o princípio. Lá no começo. Conseguiu? Pronto. Pegue a lista 2 aí e vamos trabalhar. É o Vini é o cara. E não é de pau. Pena que é flamiguinho, essa porra. Sofredor. Bora. Questão 1. Beleza? Vamos lá. Questão 1 fala o seguinte. Uma carta. Baralho de 52 cartas. Ele quer saber a probabilidade dele retirar uma carta que tenha um número primo e que seja uma carta de copa. Beleza? A questão vai ter boazinha. Botou aí os números que pode ter lá no baralho. O AIS representa o número 1. Aí você sabe que o baralho tem o AIS, o 2, o 3, o 4, o 5, o 6, o 7, o 8, o 9, o 10. Aí vem valete, dama e reis. Aí o valete aí, seguindo a numeração, representa o 11, a dama o 12 e o rei 13. Aí explicando, beleza? Natália, me ajuda aqui, Nath. Ô, Nath, o que é o número primo? Nath, o que é o número primo? Ah, Alec, é o número que é o filho da minha tia. Não, aí é outro tipo de primo. O que é número primo, Nath? Bora. Lista 2, Vini. Chegou atrasadão, hein, Vini? Já tô na lista 2, galera. Bora. Brenda,
Beleza, Brendinha. Olha o conceito. Beleza, Haddad. Divide por um e ele mesmo. Show. Então, vem cá. Quais são os números primos que eu tenho, então, nesse baralho, Nath? Brenda, quais são os números primos que eu tenho no baralho? Que começa de 1 a 13. Foi tomar um café, velho? Pô, é mesmo? Na hora da aula de LED, velho? Tá certo. Paloma também é flamenguista de zero. Bora. Brenda, Natália, quais são os números primos que vai de 1 a 13? Que vocês falaram está correto. Só esses, Nath? Não, Nath, tem mais. Tem mais, Nath? Muito mais. 7, 5. De 1 a 13, Nath. Aí, ó. 7 é primo. Ó, a Brenda colocando aí. 7 é primo, Nath. 5 é primo. Duda. Duda agora botou a carreira ali. Tá faltando ainda, Duda. O 9 não é e tá faltando ainda a dúvida ali, Duda. Corrige aí, Duda, pra mim, por favor. Tira o 9. Tá faltando ainda, Yuri. E aí, galera do mundo aí, viu? Na hora que for dormir, agradece, Leque, porque em cima dos 45 minutos do segundo tempo, Leque ainda sabe o que vocês têm duro. Regra número 1. O número 1 não é primo, viu, irmão? Só que ninguém nunca te falou isso. O Leque sabe disso. Viu? Número 1 não é primo, não. Viu? O menor número primo que nós temos é o número 2. Então, se cair no Enem, né? Não, é? Ah, pois é. Vê aí quanto dia tu tá tendo aula comigo aí, Nath. Quanta coisa eu tô te acrescentando, hein? Em 2 dias. Acrescenta essa aí também no conhecimento, tá? O número 1 não é primo. Ninguém fala sobre isso. Ninguém chama atenção. Aí quando chega na prova, e aí? 1 é primo. Olha o mundo aí, ó. Duda colocou 1 como primo. Natália colocou 1 como primo. Cadê? E parece que o seu Yuri também colocou. Colocou o seu Yuri. Colocou 1 como primo. Errou todo mundo. Você tá vendo? Você tá vendo? Você tá vendo aí? É nessa pegada aí. No dia do Enem, a mesma coisa. 3 aqui, Vini, se manifestaram no mundo. 3 erraram. Botou 1 como primo. Cadê o Vini, que caiu na minha mão esse ano? Botou 1 como primo aí, Vini? Não, né, Vini? Esse Vini tá ficando sabido. Viu? Esse Vini, sei não. Beleza, galera? Então, o que é que eu tenho de primo no baralho aí de 1 a 13? Seria o 2, o 3, o 5, o 7, o 11 e o 13. Isso aí são números primos. Beleza? Simples assim. Cadê? Cadê? Ó, oh, ainda teve um esse dia. Enfim, que falou o quê? Alex! Eu não vou estudar matemática, não, que eu tô sabendo muita coisa. Dá só português. Foi, Vini. Ainda teve um Vini que falou comigo. Primeiro dia de aula, hein, Vini? Tu lembra? Depois mudou a ideia, não foi, Vini? Vini tá aí pra dizer. Vini tá aí pra dizer se foi verdade, não foi, Vini? Na aula, Vini. O cara tomou... Primeira vez que tomou aula comigo. Rapaz, não, eu não preciso da matemática, não. Dá só português, porque a gente dá só português. Matemática eu manjo muito. Ah, beleza. Aí no dia que tomou 2 aulas comigo e tanta coisa que não sabia, né, Vini? Aí era de manhã, não tá agora já, senão ali, ó, se manifesta. E Vini perturba, viu? Falei, tá certo, irmão, não, tá certo. Pensando aqui é matemática de internet, né, Vini? Só o feijãozinho com arroz, vai. Então, bora. Então aí é o seguinte, cara, ele quer pegar o número primo e quer que a carta seja de Copa. Certo? Copa é um vocabulário aí pra galera mais rica, né, que joga baralho. Você sabe que o baralho tem 4 naipes, né? O baralho tem espada, o baralho tem pé de pinto, balão, tem coração. Essa linguagem de pobre, né? O pobre fala assim, né? Eu aprendi assim.
espada, pé de pinto, balão e coração. Aí você vê os ricos jogando, os ricos falam o que aqui? Aqui fala espada, chama de paus, copas e ouro. Os ricos falam assim, que tem um vocabulário diferente. Coraçãozinho é, opa, Dudinha. Dudinha tá amando, hein, Dudinha? Dudinha tá amando, tá carinhosa, tá show. Sinal que fez um bom Enem aí, semana passada, e tá com a aprovação quase na mão, né, Duda? Tá show, Dudinha. Isso aí, coraçãozinho, beleza. Bem assim, tá total. É, não é assim não, Nath? Lá em Gitão já aprendeu assim, ó. Já aprendeu assim. E aí a probabilidade é o quê, cara? Saiba que probabilidade é o que eu quero sobre todos os resultados possíveis. Então, probabilidade é igual. Cara, tu quer número primo. Ó, você quer o número primo. Beleza, o número primo são esses. Todas essas cartas têm todos esses naipes têm esses números. Todos esses naipes têm esses números. Aí o que é que acontece? O que acontece? Eu restringi só o naipe de copa. O naipe de copa, certo? Seria esse. Então eu quero uma carta de copa que seja primo. Uma carta de copa que seja primo só tem esses números. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. De um total de quanto? De 52. Beleza? Aí agora você tem que fazer o quê agora? Dá para dividir por 2. Dá para simplificar. Ou se você dividir, vai dar 0,115. 0,115, que é 11 vezes 5%. Fechou aí. Beleza? Tem aí ou não? Tranquilo. Só que assim, galera. Existem outras questões de probabilidade que caem. Que eu acredito que no Enem deve cair umas 4 questões de probabilidade, tá? Existe questão que envolve moeda. Existe questão que envolve dado. Existe questão que envolve bola de urna. Eu só tô sinalizando que vai cair probabilidade. Agora aí vocês pegam aí e avançam os estudos em outros modelos. Pessoal que faz o cursinho aí, nós temos lá no caderno questão de um dado, dois dados, três dados, dado viciado, que a Globo não fala, questão que envolve filho, questão que envolve moeda, questão que envolve urna, pega uma bola, coloca outra bola, pegar três bolas, uma de cada vez, três bolas de uma vez só, tudo isso são modelos diferentes, que eu não consigo contemplar em apenas uma única aula, certo? Aí eu estou te falando que probabilidade vai cair. Só que tem um leque de exercício, quem estava no curso e quem já tomou aula comigo sabe, eu vou fazendo cada modelo, questão que envolve filho, questão que envolve moeda, questão que envolve uma bola, três bolas, um todo um leque aí de exercício. Certo? Quem já pegou aula comigo, vale a pena revisar, porque o assunto deve cair umas 4 questões na prova. Mais do que isso, não cai não. É de 4 para baixo. Análise combinatória também seria um outro assunto importante, tá? Alex. Não entendi, Tati. Não, ele colocou aqui. Porque no baralho acontece isso, né, Tati? No baralho, as, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, valete. Ô, Jesus! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, valete, dama e reis. O que ele está te falando aí é o seguinte. Esse as é como se fosse o número 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Essa carta é como se fosse o 11, o 12 e o 13. É isso que ele quer dizer. Só que você tem essas cartas para essa figura, essa figura, essa figura e essa figura.
Você tem o número 2, no geral, 4 vezes. E aí vai. Beleza? Tem aí ou não? Questão do filho também, né? Mas é que bota isso aí tudo. Quem não joga não sabe, é. Aí, a Tati não teve infância, tá vendo? É aquela infância de só jogar no celular, computador, tá vendo aí? Aí, não sabe o que é um jogo de baralho. Vini não sabe o que é um jogo de prego. Vini não sabe o que é um jogo de botão. Vini não conhece o banco imobiliário. Agora, quando bate para jogo de videogame, celular, Ben 10, essas coisas, Vini sabe, tá vendo? Olha as questões mais antigas. Tá vendo aí você? Jogo de prego, já jogou, Vini? Jogo de prego? Não sabe nem que porra é. Pega a vareta, já jogou? Ah, eu jogava tudo. Jogava tudo. Baralho, dominó. Nunca jogou, deixa eu te falar aqui, buraco não, Tati? Buraco é rico que fala, né? Pobre fala biriba. Aí, buraco, dominó. É isso, Duda? Aí. Aí, ó, Duda já é outro. Aí, ó, pelo vocabulário, já sei que Duda aí é do real. Fala buraco, tá vendo? Pobre fala biriba. Eu falo biriba. Biriba, biriba. Aí, ó. Rafael aí, ó. Você que tá em outro patamar, mas passou um dia pela minha fase também, aí, ó, biriba, aí, Rafael, aí, ó, falou com esse biriba, tá vendo? Tudo de outro patamar, buraco, é vocabulário de rico, buraco. É a mesma coisa quando fala, vou pro carnaval de Salvador, ah, eu vou comprar, pobre é desgraça, né? Eu falo, vou comprar a camisa do bloco do chiclete. Pobre fala camisa, rico fala o quê? Abadá. Tá vendo aí? Aí, Rafael, isso mesmo, é. Pobre conhece outro pobre de longe. Pelo vocabulário, aí, biriba, biriba, aí já sabe que é da mesma classe social minha aí. Duda já tá em outro patamar. Rica de saúde, ó, ó, é Duda. Duda, Duda. Duda, Duda. Duda, Duda. Duda é daquela que fala abadá, né? Quando vai pra festa, fala o quê, Duda? Convite, transitória, como que fala? Que vocabulário que vocês usam? Hein? É convite, transitório, porque pobre fala ingresso. Vou comprar o ingresso. Você falar ingresso, ele fala, ei, vocabulário que fala ingresso. Não, Rafael? Conhece por ingresso também, né? É, pessoal rico fala o passaporte. O convite. É, o vocabulário. Fala camisa, rico fala abadá, é um negócio meio diferente. Cadê? Vamos lá? Ingresso casadinha. O pobre fala assim, Rafael. Eu gostou desse linguajar aí, o Rafael. Gostou dessa casa aí, tá? Aí o rico aí já fala diferente. Ô, Tati, como é, Tati, que vocês falam, Tati? Olha o nome de Tati. Olha, Rafael, o nome. Sente só o nome. Tatiana Checker. E tem mais coisa, viu? O nome inglês aí e tal, de outro país aí. Olha o nome. Checker já tá no próprio nome. Imagina aí o capital. Ei, Tati, fala assim também, Tati. Ingresso, casadinha, vocês ou não? Usa outro nome, né? Não, acho que usa mesmo. Sem resenha. Sem resenha, Tati. Como é que fala? Tati sabe, hein? É, o nome. Já tem no nome já, filho. Já tem no nome já. E tem mais nome, tem mais coisa aí, eu sei sobrenome aí, ó. Tatiana, checa, não sei o que já acho lá, tá um nome aí difícil aí da porra. Eu não conheço, eu nem conheço, viu, Rafa, mas pelo nome eu já sei, eu nem sei quem é Tati. Tem essa ousadia toda aí, mas não sei nem quem é. Conheço não, a pandemia distanciou todo mundo. Mas vamos lá, vamos lá, vamos lá. Galera, vem a questão 7. Não, agora é sério, Tati. O vocabulário de vocês é ingresso. É ingresso mesmo, Tati, ou não? Sem resenha, sem resenha. Você sabe quando eu faço resenha, eu falo que é resenha e sigo, mas... Sem resenha. Você não fala ingresso, não, né? É isso mesmo, Duda. Duda, é assim mesmo, Duda. É assim mesmo.
A minha pequena, o nome é Isabelle, né? Aí a minha esposa queria botar dois L e botar o Y. Rapaz, para com isso, rapaz. Qual é a desgraça? É assim mesmo. Aí os filhos com a mesma letra, né? Duda, Danila, tudo começa com D. Ah, vocabulário tá chegando. Nossa, a Tati é modesta, viu? Tá à vontade. Vamos lá, vamos lá. É assim mesmo. Rafael, você é Rafael. Quer dar um fingite, é Rafa? Eduardo e Eduarda, é assim mesmo. É assim mesmo. A escadinha é tudo o mesmo nome. Bora. E outra, viu, Duda? Tem um nome difícil. Tem um aqui, cadê ele? Tá aí? Tem um aqui que o nome dele, eu não sei nem pronunciar, Duda. O Willigver. O Willigver é um nome bonito da porra, velho. Eu tenho um sobrinho que o nome é Wilson. Ele nem sabia falar o próprio nome, bicho. É teu amigo, é? Aí, ó. Olha o nome do cara, bicho. O Willigver. Rapaz, nome difícil da porra. Estudou com ele, né, Nath? Eu matava ele aqui, Nath. Rapaz, que nome difícil. Teu pai arrumou esse sarro. Não, foi meu pai que inventou. Eu falei, ah, beleza. É conterrâneo meu, pô. É digital onda, pô. Poxa. E o pai dele é meu amigão, pô. Só que o pai dele só anda de férias, né? O pai de William não trabalha, não. Só anda de férias, pô. É o Willig, velho. O pai dele só anda de férias, pô. Não trabalha, não. Queria o emprego daquele ali. Ele me mata. Bora. Galera, questão 7. Qual a resposta aí? Qual a resposta da questão 7? Eu sei de obter qual o melhor aí. Vá. Bora. Questão 7. Qual o plano seria melhor aí? Bora. Melhor pegar 4 diárias pelo preço de 3, 6 diárias pelo preço de 4, 10 diárias pelo preço de 7. O que é que eu faria aqui? Vai cair isso tudo, neném, um bocado assim, leque? Não. 3 desses é suficiente. Qual seria a melhor opção para mim aí? O que é que eu faria na questão 7? Qual questão? Tanta coisa para falar aqui, bicho. É legal. Bora. E aí? Questão 7. Uma pergunta. Gostei dessa, viu, Breno? A mais barata é dormir na casa de algum conhecido. Cara, é essa pegada aí. Vamos lá. Olha só. Qual seria a melhor opção? A melhor opção pra mim é aquela que eu tenho o maior desconto. Se você pegar o pacote 1, pacote 1, pacote 2, pacote 3, olha só, vamos lá? Presta atenção nesse modelo, viu? Olha, 4 diárias pelo preço de 3. Eu vou pagar 3, mas eu vou ter direito a 4 diárias. Eu tô ganhando um desconto de quê aqui, cara? Qual o desconto que eu tô ganhando aqui? 4 diárias pelo preço de 3. Qual o desconto que eu estou ganhando aqui, gente? Quem pode me dizer? É simples, bora?
fora. Eu vou passar quantos dias lá hospedado no hotel? Isso. Entenda aqui, Natália. Natália, eu vou passar 4 dias de férias em um hotel. Só que desses 4 dias de diária, tu só vai pagar 3. Aqui vai ser pago, aqui vai ser pago, isso aqui vai ser pago. E essa eu estou ganhando. Qual é o desconto que eu estou te dando de uma diária, né, Natália? Isso, Nath. Eu estou te dando um desconto de uma diária em cima de quantos, Nath, no total? O desconto está sendo feito em uma diária de um total de quantas, Nath? Isso, Nath. Desconto. Desconto. Eu estou tendo no pacote 1 o desconto de uma diária de um total de 4. Se você dividir 1 por 4, você teria 0,25. Eu estou tendo um desconto de 25%. A outra, pacote 2. 6 diárias pelo preço de 4. 6 diárias pelo preço de 4. 6 diárias. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tu vai pagar 4. Pago. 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 Tu vai ganhar desconto em cima de quê? De 2 diárias. De um total de quantas? 2 diárias, no total de quantas? De 6. Você bota aqui, ó, 2 sobre 6, dá 1/3, dividindo 0,33, mais ou menos 33%. Beleza? Então esse desconto está sendo maior que esse. Aí eu teria que fazer isso nas demais questões. Correto até aí ou não? Correto até aí, gente, ou não? Só que aí eu teria que fazer com as demais, tá? Não vou fazer para isso ganhar tempo, beleza? Ô, galera, olha só, o tempo tá acabando aí. Bora bater uma conversa aqui, rapidinho. Pela manhã, vou estar fazendo mais questões, tá? Vou dar um parecer para vocês aqui, rapidinho, ó. Deixa eu bater um papo aqui agora. Galera, olha só. Alex, o que é que vai cair no meu Enem? Olha, eu costumo dividir mais ou menos por área, tá? Por bloco. Revisão de ginásio, Alex. Vai cair o que no Enem? Ainda bem que tá gravado aí, viu? Vou falar o que é que vai cair, os assuntos. Aí depois a gente vai confrontar aí com a prova se caiu mesmo. Revisão de ginásio. O que é que vai cair na prova? É bom estar sabendo. Dízima periódica. Como transformar a dízima periódica em uma fração? O que é uma dízima periódica? É aquele número que tem reticência, tá? 0,222 reticência. Geralmente, quem já viu eu dando aula sobre isso, eu uso um bloquinho de carnaval que é bem legal. Então, ó, vale a pena revisar dízima periódica, vale a pena revisar o que é um número misto. Número misto é isso aqui, ó. Ó, é um número inteiro com uma parte fracionária. Você faz esse cálculo, multiplica 2 vezes 3, 6, mais 1 vai dar 7/3. É bom saber fazer a ida e a volta. Você multiplica e soma, deu a fração. Se você pegar a fração, 7 dividido por 3, 2 vezes 3 dá 6, para 7 resta 1. Então ficaria 2 inteiros e 1/3. Do misto para a fração, da fração para o misto. Caiu umas coisas dessas na prova, eu não posso estar reclamando, porque é uma coisinha de quinta série. Muita gente acaba esquecendo. E se o Enem cair, eu tenho que saber fazer. Beleza? Então vamos lá. Dízima periódica. Tenho que saber o que é o número misto. Tenho que saber também o que é o número romano. Número romano? Número romano, qual é o problema do número romano? É 10 em romano? Eu sei. Também, todo mundo sabe. Qual o problema de número romano? Número romano, você tem o problema dos 50
do 40, do 500 e do 400. Que é que o pessoal não sabe. Beleza? Todo mundo sabe como é 2 em romano, como é 10 em romano, como é 15. Quem é 50 em romano? O mundo aí. 50, 40 e 400 em romano. Escreve como aí. Peraí que eu vou falar. Hein? Natália? Bora, Natália. L é o quê? 50 em romano, beleza. Vou saber isso. 50 L. Foram procurar no YouTube aí, viu? Deu tempo, hein? 40 XL. Quanto é 500 em romano? E quanto é 400 em romano? Esse o pessoal não sabe. Ó. 500 em romano é D, 400 é CD. Beleza? O que quer dizer esse número com a barra em cima? Essa barra em cima aqui quer dizer que é 1000. Então seria 5000, ó. Beleza? E aí você começa a fazer, né? Problemas que envolvem regra de 3, é bom estar sabendo. Galera que fez curso aí, fez um cursinho aqui normal. Aí eu não lembro mesmo, pois é. São esses caras aqui que caem. Vai estar ligado a isso aqui. Aí vem aquelas questões que eu fiz aqui também, relacionado à mistura de suco. Polpa com água, água com polpa, pegar a mistura, tirar 10 litros. No meu carro tem 40 litros de álcool, 30 litros de gasolina, eu vou tirar 5 litros dessa mistura. Quanto saiu? Fizemos várias questões aqui no cursinho sobre esse modelo. É uma questão que pode cair também. Saber fazer o sistema de equação é uma coisa básica também. Ponto. Revisão de ginásio é isso. Aí eu já entro na parte agora do primeiro ano. O que é que cai de primeiro ano? Função do primeiro grau. Você ter o gráfico, aquelas retinhas de gráfico, né? Tem lá as funções do primeiro grau para você tirar a função. E aí, quando acontece, geralmente no Enem... vai colocar aqui o desmatamento no ano 2000, teve um desmatamento de 150 quilômetros quadrados. No ano de 2016, esse número aumentou para 200 quilômetros quadrados. Quanto é que vai acabar aqui o desmatamento em 2070, por exemplo? Número de fumantes. Possa ser que seja desmatamento, para mostrar que na época também, antes do Bolsonaro, tinha muito desmatamento. O que não pode fazer é botar 2020 aqui, porque Bolsonaro desmatou muita coisa. Ele não pode aí, senão Bolsonaro entorde lá. Não pode. Tem que ser antes dele para mostrar aquela miséria. Aquela mistura pode usar química? Cara, poder pode. É porque eu não sei fazer por química, não, né? Leque faz por MMC, né, cara? Sim, é bom saber quando é que um problema é MMC e MDC, né? Problema que fala de momento de encontro, mesmo instante, coincidência, MMC. Dividir em partes iguais, MDC. Qual o problema? Muita gente não sabe calcular MDC. É bom pegar e dar uma revisada nisso aí. Beleza? É, função do primeiro grau, como tirar a equação da reta? Geralmente, nesse modelo, eu uso uma ideia única de termômetro. Durante o curso normal... eu faço isso de 7 maneiras diferentes. Uma questão dessa caindo no Enem, tu pode usar um termômetro. Desenha um termômetro para o eixo X, um termômetro para o eixo Y. E aí você pega aqui um par ordenado. Que par ordenado é esse? 2150, 2016 e 200. Pega o par ordenado e bota aqui, ó, 2000, tá ligado com 150, 2016, está ligado a 200, certo? Bota o par ordenado aqui lado a lado. Não me interessa se isso está em ordem crescente ou decrescente. Pega o par, coloca, outro par, coloca.
Moleque, eu botei esse sim, eu botei esse embaixo. Não importa. Se ele pedir a função, chega no meio, coloca X, coloca Y. Se ele perguntar quando é, quanto vai estar em 2070, pode chegar no meio. Sempre no meio e coloca o número. O Alex, não faz sentido, Alex. 2070 não está entre 2000 e 2016, irmão. Toda pergunta que for feita, tu bota no meio. Sempre vai dar certo. Ah, eu quis botar lá em cima. Tu tá querendo mudar o destino. Tá certo também, só não tem necessidade. Como é que se resolve isso? Aí tu faria aqui, ó. Pedacinho, pedação. Pedacinho, pedação. Você bota subtraindo, tá? 2070 menos 2000. 2016 menos 2000. Isso é igual... Aí vai aqui, subtrai, ó. Ó. Faz a conta aqui e vai embora. Dessa maneira tu acha a função, dessa maneira tu acha valor numérico. Ponto. Isso aqui, ó. Isso aqui é no mínimo 3 questões na prova aí. Função do primeiro grau. Função do segundo grau, cai 2 questões. Qual é a questão? Ele vai me dar um gráfico de uma parábola e vai me perguntar alguma coisa. Qualquer coisa que ele me pergunte de uma função do segundo grau, eu vou ter que tirar a fórmula da função do segundo grau. Aí, quem está no curso sabe que gráfico de função quadrática existe 3 modelos. Ele pode fornecer a raiz, usa sabão produto na caixa, pode fornecer o vértice e pode também não fornecer o valor de C. No caderno tem tudo isso. Função do segundo grau. Aprenda a extrair a função de um gráfico. Questão certa. É, função exponencial, cai uma, ou exponencial ou logaritmo, igual aquele modelo que eu fiz na última aula da prova da Unicamp. De dar um problema e você montar a função. Dobra a cada 3 horas, x sobre 3. Aumenta 20% a cada 8 dias, quando se tem a porcentagem, usar a forma de juro composto. Logaritmo, é só saber aquelas 3 regras. Multiplicando, abre somando, dividindo, subtraindo, potência, pula para frente. Beleza? Estatística. Estatística é bom saber o que é moda, média e mediana. Se aparecer aqui, ó, NR Nexus 69, aí, acho que é isso aí. Se aparecer uma questão como essa 23 da lista 2, falando sobre uma, de uma tabela, tem lá média, moda, mediana, desvio padrão. Se você lê uma questão dessa, cara, certo? E ele falar quem teve a melhor performance, quem teve o melhor desempenho, irmão, esqueça todas as colunas. Olhe sempre o desvio padrão. Aquele que tiver menor desvio padrão é a melhor opção. Então aqui eu nem li o texto, nem sei o que está perguntando. Com certeza a resposta vai ser a unidade 2, certo? Se perguntar o menor, 2,4. Quem teve o pior desempenho, a maior discrepância, seria quem tem o maior desvio padrão. Lembre, quanto menor desvio padrão, menor o desvio padrão, melhor é a exatidão. Ponto. Tem também questão que envolve escala, que o Enem gosta. Lembra que escala... utiliza-se 3 fórmulas. A Globo só te mostra uma. Qual é a fórmula de escala que existe? Escala é igual ao desenho sobre o real. Escala e escala. Essa escala pode ser elevada a 1, elevada a 2 e elevada a 3. Aqui é quando a questão refere-se à área, volume e aqui comprimento linear. Comprimento linear. Isso aí a Globo não te mostra não, tá? É bom estar sabendo. Beleza? Aí vem segundo ano. Segundo ano, é bom saber as formas de PA. Certo? Saber a forma de PG, deve cair mais a forma de PA. Matrizes também cai uma questão, geralmente na prova.
matrizes. E aí, irmão, eu acho que vai cair muita coisa de geometria plana e espacial. Beleza? Geometria espacial. Qual sólido que eu tenho que focar em geometria espacial? Sólido que mais cai no Enem. Cilindro, cone e esfera. Ponto. É bom saber um pouquinho de cubo e paralelepípedo, mas o que cai com mais frequência é cone, cilindro e esfera. É bom saber o volume. É bom saber o volume desses sólidos, tá? Principalmente esfera. Volume e área de esfera. Cai pra caralho. Análise combinatória e probabilidade indiscutível vai cair na prova. Cai mais probabilidade do que análise combinatória. Deve cair umas 3 questões de análise, 3 ou 4 de probabilidade. Beleza? Terceiro ano, deve cair alguma coisa sobre geometria analítica. Geometria analítica, o que é que eu tenho que saber? Distância de 2 pontos, ponto médio, saber quando é que 2 retas são perpendiculares, saber tirar a equação de uma reta é importante. Tem a parte de trigonometria também. Trigonometria não precisa saber tudo. O que é que eu tenho que saber de trigonometria? Trigonometria do triângulo retângulo, saber o que é um cateto oposto e um cateto adjacente, o que é uma hipotenusa, ok? Saber em trigonometria aquela bolinha da felicidade que eu montei e saber também aquela parte da função para calcular valor máximo, valor mínimo, período da função e fazer aquele modelo para achar o horário também. Aquilo também às vezes cai. No mais, isso é o que o Enem vai te cobrar. Bom, mais nada. O Enem está aí. Todos os assuntos para ser abordado. Agora só aqui, cara, probabilidade, o que é que pode cair? Aí tem toda uma construção durante o ano que a gente tenta fazer. Qual é a forma do ponto médio? Li, olha o nome que você está falando, ponto médio. Médio lembra o quê, Li? Médio lembra o quê? Me ajude aí, vá, deixa eu entrar em sua mente. Não é decorar, hein? Bora pegar as frases. Ponto médio, Li, lembra o quê? Li, bora. Ponto médio, Li, lembra o quê? Ponto médio. Ponto médio, lembra meio. O que é que você vai fazer? Meio lembra que número? Meio lembra que número, Li? Meio lembra que número? Fala meio, meio. Meio vai fazer o quê? Bora? Meio me lembra divisão por quanto? Divisão por quanto, Li? Me ajude aí, vá. Meio, lembra de fazer a divisão por quanto? Aí, tu acabou de fazer a fórmula. O que é ponto médio? Ponto médio é xm, vai ser quem? Xa mais xb sobre 2. Quem é o YM? YM é YA, YB dividido por 2. Qual o problema que se tem? O problema que tem ali, que você quer calcular o ponto médio e o aluno tem uma diferença. O aluno não consegue diferenciar ponto de distância. O maior problema está aí. Se eu te pergunto quem é o ponto médio, eu quero saber quem é o par ordenado. O que é que o aluno faz? O aluno louco vai calcular a distância daqui para aqui e vai dividir a distância por 2. E aí de tu dizer que está errado. Se eu quero saber quem é o ponto médio, o aluno vai dizer, a distância aqui é 10. Divide por 2, 5 e 5. Sim, e daí? Esse 5 é um ponto? Não. 5 é um tamanho. Eu não quero tamanho. Eu quero um ponto médio. Tu faz um cálculo para x, um
cálculo para Y. O que deve mais cair em analítica na prova? Se cair, seria isso. Essa fórmula aqui, ó, conhecida como distância de dois pontos. Beleza? Tem também a equação da circunferência que eles gostam de cobrar. Só que eu acredito que possa ser que não caia muito a analítica, não. Porque geralmente a analítica se dá no terceiro ano. E aí o colégio público teve muita gente aí que não teve aula, né, devido à pandemia. Então eu acho que a prova vai se basear mais em cima do conteúdo do primeiro e segundo, para que vocês não possam reclamar depois. Ah, fiz um Enem, caiu um cai com o terceiro ano e eu não vi no colégio. Aí eu faço o quê? Faço uma prova, boto o conteúdo do primeiro e segundo, tu não teve o terceiro, beleza, tu vai perder na prova do primeiro e do segundo. E o Enem não é culpado, a culpa é tua, que tu não aprendeu a escola porque tu não quis. Simples assim. Lavo minha mão. É assim que funciona. Entendeu? A prova da Unicamp estava fácil? Quem ficou chateado por não ter feito a prova da Unicamp? O problema foi quem não fez. A prova estava de boa, não estava? Ah, não estudei isso no colégio. Aí ele já tira a responsabilidade da prova e joga para tu. Pode cair isso? Pode. Mas eu acho que vai ser muito pouco. Terceiro ano, tá? Eu achando que eles vão pesar muito na parte de segundo ano, geometria, beleza? Estatística, coisa suave. O Enem vai estar bem tranquilo, eu estou apostando nisso. Pode ficar sossegado. Beleza? Não vou alongar muito não, já terminou meu horário. O professor já acha que já está aí. Amanhã, pela manhã, vou estar fazendo mais algumas questões. Beleza? O Kelton já está aqui na área. Aí amanhã, pela manhã, eu vou estar fazendo mais questões. Caso alguém não tenha o que fazer aí, ao invés de acordar amanhã, 10 horas, 7 horas, o Alex está aqui na área. Acho que é 7 minha aula amanhã. É 7 amanhã no horário, Paloma? É porque eu gosto de pegar logo 7, logo que é cedo. Acordar logo cedo para ganhar o dia. Não vai acordar 10 horas da manhã, ou de preguiçoso? Ô, Paloma, meu horário amanhã é qual? É o primeiro? É o primeiro horário. Beleza? Então pronto. Então tamo junto. Queadão já tá na área aqui. Beleza? Galera, depois vocês pegam aí, ó. Vê o que foi que eu falei que ia cair. Volta aí o vídeo, tá? Pega o livro aí e começa a revisar as fórmulas, cara. Modelo de exercício. Quem tá no cursinho, pega a lista aí, modelo e vai tentando revisar, cara. Beleza? Então desde já, uma boa sorte a vocês na prova. Juízo. Mantenha a tranquilidade. Beleza? Vai dar tudo certo. Deve ser, será. Ok? Então, boa sorte a todos aí. Quem for me acompanhar, amanhã de manhã estamos na área. Beleza? Um pé em Deus, um abraço. Boa noite. Valeu. Valeu, canal.
Boa noite, meu povo. Cadê o povo aí da noite? Bora, galera. Cheguei aí, cheguei chegando. Vamos ver aí a galera aí que tá aí presente. Boa noite. Vou colocar aqui a tela no slide só pra gente poder começar a trabalhar, galera, a aula de hoje. Então, na aula de hoje, a gente vai trabalhar com competência, né? Isso é habilidade. Já estamos na aula 7, né? Isso. Continuando aquela revisão que nós já pegamos desde o início. E nessa aula 7, que nós vamos falar o quê? Nós vamos falar sobre a competência. Compreender as ciências naturais e tecnológicas, né? Isso. E elas associadas com construções humanas. Percebendo seu papel no processo de produção e no desenvolvimento econômico e social da humanidade. Qual é a habilidade, galera? Qual é a habilidade que nós vamos trabalhar hoje? Olha só. Confrontar interpretações científicas com interpretações baseadas no senso comum ao longo do tempo e em diferentes culturas. Hoje nós vamos falar de um conteúdo muito importante, que é a questão, pessoal, que envolve o equilíbrio químico. Boa noite, boa noite. Galera, vou pegar aqui o material para começar a revisão. E aí nós vamos começar hoje falando para vocês sobre a questão que envolve o equilíbrio. E aí, só para a gente poder lembrar, a última aula era só o equilíbrio químico. Nós estamos trabalhando, pessoal, com um tipo de reação. É aquela reação que ela tem que ser o quê? Ela tem que ser uma reação reversível. Ou seja, o reagente vai transformar em produto, o produto ele volta a transformar em reagente. Olha só, nós estamos trabalhando, pessoal, com a reação que ela é reversível, ok? Uma reação reversível vai ser desse tipo aqui, olha só. A reação você vai ter aqui, por exemplo, ó. Eu tenho aqui o nitrogênio gasoso vai reagir com 3 do hidrogênio gasoso, reação reversível produzindo 2 do NH3 também gasoso. Preste bem atenção, como essa reação ela é reversível, ela vai ter o quê? Ela vai ter duas velocidades. Gente, olha só, a gente vai ter aqui nesse caso, que nós chamamos aqui de V1, que é a velocidade dos reagentes, e ela vai ter aqui o V2, que é a velocidade do produto. Ou você pode dizer que o V1 é a velocidade da reação direta, V2 é a velocidade da reação inversa. Então, nesse caso, quando é que eu sei que eu tenho equilíbrio? Quando há o equilíbrio químico, o equilíbrio. Pessoal, tem duas formas que eu sei que uma equação atingiu o equilíbrio, que são elas. Primeira, quando V1 é igual a V2. Nós já vimos que a velocidade do reagente ela vai diminuindo, a velocidade do produto ela vai aumentando. Quando eles se igualam, opa, nós temos aí, galera, o equilíbrio químico. Pessoal, preste bem atenção, olha só. Outra questão que nós temos aqui, quando há um equilíbrio, preste bem atenção, ó, as concentrações dos reagentes e produtos, tá? Eles são aqui, galera, ó, eles são constantes, ó. Quando eles são constantes, nesse caso, vou dizer para vocês que a equação também atingiu o equilíbrio. Isso quer dizer, pessoal, que ele não vai mudar o valor. Eles não são iguais. Eles não são iguais. Eles são o quê? Eles têm o mesmo valor. E o valor dele aí, galera, ele é constante, beleza? Dessa maneira que nós temos a reação. Uma questão muito importante que a gente não pode esquecer quando nós falamos sobre equilíbrio, galera, é quando nós temos aqui a constante de equilíbrio. Gente, ó, eu vou falar para vocês sobre a constante de equilíbrio. Galerinha, preste bem atenção
que nós vamos trabalhar em termos de KC, que é concentração, e também em termos de KP, que é a pressão. Então, a constante de equilíbrio, nós temos dois tipos de constante, KC para concentração molar, que ele é dado em mol por litro, e o KP em relação à pressão facial. Pessoal, rapidinho aqui, pegando a mesma equação, ó, N2 gasoso mais 3 do hidrogênio gasoso, reação reversível 2 do NH3 também gasoso. Eu quero montar para essa equação que está aqui em cima, observe ela direitinho, nós vamos montar as duas constantes de equilíbrio. Preste minha atenção, vou começar com KC. Lembrando, ele vai ser sempre a concentração do produto. Vou elevar ao quadrado, porque o coeficiente dele aqui é 2. Dividido, pessoal, pela concentração dos reagentes. Ó, N2 vezes H2 elevado, galera, ao cubo. A única diferença do KC para o KP é que um trabalha com concentração e o outro trabalha com a pressão facial. Se você for olhar aqui o KP, você vai ter pressão do NH3 ao quadrado pela pressão do N2 vezes a pressão do H2 elevado ao cubo. Lembrando vocês, se o participante estiver no estado sólido, ele não entra na fórmula. Ele estando no estado líquido, também ele não entra na fórmula. Só vai participar quem for gasoso ou quem tiver dissolvido no meio aquoso. Certinho? Mas, Kel, se aqui não participar, vamos imaginar uma situação que isso aqui fosse sólido. Gente, se aqui fosse sólido, você teria que tirar isso aqui, teria que botar um. Seria um dividido por essa concentração aqui, ok? Quando não participa, você bota o valor dele, que vai ser 1, tá certo? Dessa maneira aí. Mas ele participa, né, gente, ó, eu vou botar aqui como gasoso. Então, lembrando vocês, sólido, líquido, não participa. Quem vai participar só vai ser gasoso ou, se tiver dissolvido, meio aquoso, que nós vamos trabalhar equilíbrio do tipo íon. Uma questão muito importante que eu não posso esquecer de falar para vocês é o deslocamento do equilíbrio. É o que nós falamos de princípio de Le Chatelier. Calma aí, vou mostrar para vocês só esse exemplo aqui. Se eu tiver o carbono, vou botar aqui cálcio sólido mais o oxigênio gasoso, reação reversível transformando em CaO. Ele é sólido. Ok? Deu para ver ali? Não. Deixa eu arrumar aqui a questão rapidinho. Tá? Volta aí um pouquinho. Olha só. Você vai ter que o seguinte, ó. O cálcio sólido mais o oxigênio gasoso, reação reversível. Deixa eu botar o 2 aqui na frente, que eu esqueça. 2, né? 2 do CaO. Sólido. Observe que o primeiro aqui, ele é sólido, ele não participa. Aqui também não participa. Então, como é que seria, então, a constante de equilíbrio para esse caso? Ó, quando não participa de volta 1, então você vai ter que o KC vai ser igual. Não participa, ele vai ser 1. 1 elevado ao quadrado é o próprio 1, não precisa elevar ao quadrado, dividir pela concentração do oxigênio. Aqui também não participa. Galera, o KP vai ser igual a 1 dividido pela pressão do oxigênio. É dessa forma que nós temos aí a constante. Belezinha? Agora, vamos ver aqui o deslocamento do equilíbrio. Gente, preste bem atenção, que é uma questão certa, né? Isso na prova do Enem. Olha que nós temos aqui o deslocamento do equilíbrio, ou mais conhecido, pessoal, como princípio, ó,
Guilherme Chatelier. Le Chatelier. São três fatores, pessoal, que vão fazer com que uma reação ela desloque para a direita ou para a esquerda. Quais são eles? Olha só. Nós vamos ver o primeiro caso aqui, nós chamamos de temperatura. O segundo caso, ele vai ser a pressão. E o terceiro caso, pessoal, ele vai ser a concentração. Certinho? E aí nós vamos ver cada um desses casos que eles vão falar para vocês sobre o deslocamento do equilíbrio. Tá aqui o deslocamento, tá? O princípio de Le Chatelier. Galera, como nós falamos sobre a questão da temperatura, ele vai ter que dizer para vocês, por exemplo, esse caso aqui, H2 gasoso, mais o cloro também gasoso, reação reversível, ela vai ter duas setinhas, transformando em 2 do HCl. E aqui ele vai dizer para vocês que o ΔH dessa equação, ela é um ΔH menor do que zero. Não é isso? Menor do que zero. Quando eu tenho um ΔH menor do que zero, eu não posso lembrar aqui para vocês, toda vez que eu tenho um ΔH negativo, o que, que você vai lembrar? ΔH negativo. Se uma pessoa ela é negativa e ela morre, gente, ela vai lá para baixo. Ela vai para o inferno. E no inferno, obviamente, né, isso é uma pessoa negativa, lá ela vai queimar no fogo do inferno. Então, nesse caso aqui, ó, ΔH menor do que zero, ela vai ser uma reação que é exotérmica. Quer dizer, ela é exotérmica nesse sentido aqui, no sentido de produção do HCl. Mas se ela volta, galera, se a reação volta, obviamente que vai ser o contrário. Ele vai ser o quê? Ele vai ser do tipo endotérmico. Agora vamos analisar a situação que pode acontecer com essa reação. Eu só apagar esse lado de cá, ok? E aí você vai ter aqui o seguinte. Galera, primeira situação, imagine que essa reação e que você vai aumentar a temperatura. Se você aumenta a temperatura, toda vez que aumenta a temperatura, você vai estar ajudando a reação que quer absorver calor. Aumentou a temperatura, você vai ajudar a equação, ó, que é endotérmica, tá? Eu ajudo a equação que é endotérmica. E observe direitinho que endotérmico é quando ele volta. Então, a reação ela vai voltar, ela desloca para a esquerda, tá? Eu vou aumentar os reagentes, ó, a concentração do H2 e a concentração do Cl2, ele vai aumentar, ó, aumenta a concentração, porém, do HCl vai diminuir, galera. HCl, ele diminui. Diminui a concentração. Vocês viram direitinho que o KC, ele é o produto sobre o reagente. Galera, o KC aqui, ele vai ser a concentração do HCl ao quadrado dividido pela concentração do H2 vezes a concentração do Cl2. É isso? Como o produto diminui automaticamente, não é isso? Você vai olhar sempre a questão do produto,
Porque o KC, ele é diretamente proporcional ao produto, não é isso? Então, se aqui diminui, automaticamente o KC também diminui o seu valor. Então, aqui, galera, ó, diminui o seu valor. Belezinha? Ele vai diminuir o seu valor. Agora, a grande questão é quando você diminui a temperatura. Se você diminui a temperatura, automaticamente, quando você diminui a temperatura, você está retirando calor. E se você retira calor, você vai ajudar a equação, que é de que tipo? Uma equação, gente, que é do tipo aqui, é o que nós chamamos ela de exotérmica. Ela quer liberar calor e você está retirando calor. Então, você está ajudando essa reação. Então, exotérmico, observe que para esse exemplo aqui, é no sentido direto. Então, ó, ela desloca para a direita. Ela não vai mais voltar. Olha, a concentração dos reagentes vai diminuir. A do produto vai aumentar, galera. A concentração do H2 e a concentração do Cl2, ele vai ser consumido, ele vai diminuir, ó. Diminui. Deixa eu abreviar aqui a concentração. Porém, a concentração aqui, pessoal, do HCl, ele vai aumentar. Ó. Ele é produto, então ele aumenta. Gente, ele aumenta a concentração. Belezinha? Como o KC é o produto sobre os reagentes, ele é diretamente proporcional ao produto. Se você aumenta a concentração do produto, automaticamente, não se esqueça disso, que o KC aumenta o seu valor. Agora, vamos ver o que vocês entenderam nisso aí, gente. E faça uma pergunta para vocês aí, que eu vou ter que ver outro quadro aí para vocês, viu? Bora ver aí, gente, por favor, veja a pergunta, alguma dúvida aí que vocês tiveram. Veja qual foi a dúvida, por favor. E aí, dependendo da dúvida de vocês, tá tudo de boa? Cadê o povo? Cadê o povo? Bora aí, gente, interage aí um pouquinho, veja se teve alguma dúvida, alguma questão aí, tá? E a gente vai, se não, vou seguir diante. Tá tranquilo? Tá de boa? Então vamos falar aqui sobre a questão da pressão e vamos falar aqui também sobre a questão que envolve a concentração. Vamos para a letra B aqui, gente, ó, falando sobre a questão da pressão. Para a letra B, galera, eu não posso esquecer do seguinte. Se eu estou falando sobre a pressão, existe uma lei que fala o seguinte, a lei de Boyle, a lei quando eu tenho uma transformação que é do tipo isotérmica, a temperatura ela é constante, ela não muda, ela diz o seguinte, a transformação isotérmica eu tenho. Se você aumenta a pressão, o volume diminui. Certo? A pressão ela é inversamente proporcional ao volume. Imagine vocês, se você pega uma seringa, retira a agulha, tampa para o ar não sair. Se você comprime, mexe com o êmbolo, né? Aquela parte móvel. Se você comprime aquilo ali, o volume vai diminuir. Mas a pressão ali dentro aumenta, ok? A pressão aumenta. Então, a pressão é inversamente proporcional ao volume. Imagine vocês que tem uma reação igual a essa, ó. N2 gasoso mais 3 do hidrogênio gasoso. Reação reversível,
2 do NH3 gasoso. Galera, eu vou observar quantos mols eu tenho, tanto no reagente como no produto. Então, observando aqui a questão do reagente, eu vou ter aqui o seguinte. Aqui eu tenho 1 mol, aqui eu tenho 3 mol. 1 mais 3, total, 4 mols. Isso quer dizer que 4 mols, eu vou ter 4 volumes. Correto? Não sei quanto é o valor do volume, o que vai depender da temperatura, da pressão. Se tivesse na CNTP, seria fácil. O volume seria de cada mol, seria de 22,4 litros, já não é? Aqui no produto, preste bem atenção, que aqui eu só tenho 2 mols. Observe, 2 mols, ou seja, 2 volumes, não é isso? Preste bem atenção que o volume que eu tenho no reagente é maior do que o volume que eu tenho lá no produto. Gente, ó, primeira situação, gente, se você aumentar a pressão, galera, se você aumentou a pressão, automaticamente o volume diminui. O volume, ó, ele diminui, beleza? Se o volume diminui, gente, eu vou colocar aonde nós temos menor volume. Pessoal, eu tenho menor volume aonde? No reagente ou no produto? Galera, observe direitinho que no produto é menor. Então, ele vai deslocar todo para a formação do produto. Então, nesse caso aqui, você vai ter o seguinte, ó, ele vai todo formar o produto, ele desloca para a direita, correto? Esses dois aqui, galera, tanto a concentração do N2 quanto a concentração do H2, ele diminui, ó, diminui a concentração, porém, a da amônia, ele vai aumentar. NH3, ele aumenta a concentração. Como KC ele é o produto sobre reagente, lembrando aqui a vocês, ó, KC vai ser igual ao produto NH3 ao quadrado dividido por N2 vezes a concentração do H2 elevado ao cubo. Galera, se eu estou formando mais produto, aumentou o produto, KC também aumenta, viu? Aumentou a concentração aqui, já sabe, né? Então, ó, aumenta o seu valor. Beleza? Então, pessoal, ele vai aumentar aí o valor do KC quando você aumenta a pressão. Agora, se eu faço o quê? Se você diminui a pressão, vamos ver aqui um outro caso. Outro exemplo que eu tenho aqui, pessoal, ó. Quando você diminui a pressão. Galerinha, diminuiu a pressão, automaticamente o volume vai fazer o quê? Vai aumentar. Então, o seu volume, ó, o volume dele simplesmente aumenta. E aí, se o volume vai aumentar, eu vou deslocar a equação para o local onde tem maior volume. Gente, observe que o volume do reagente são 4 volumes e o volume do produto só são 2. Então, ele vai voltar, ele vai deslocar para a esquerda, viu? Ele desloca para a esquerda. Então, se ele está voltando, ele vai aumentar o reagente. Vai diminuir, não é isso, galera? Ele diminui a questão do produto, beleza? Então é dessa forma aí, viu? Então eu vou ter que a concentração do N2 e do H2 ele vai aumentar. Aumenta a concentração. E na questão aqui, pessoal, a concentração do NH3 ele diminui
a concentração. Belezinha? Ele vai diminuir, pessoal, a concentração ali. E o que, que vai acontecer com o KC? Como o produto diminuiu, automaticamente o KC também vai diminuir, viu, gente? Então, lembrando a vocês, o KC, ele diminui o seu valor. Correto? Dessa forma que nós temos aí. Não posso esquecer de dizer para vocês, se aqui a quantidade for igual à do produto quando é reagente, nesse caso aí, a pressão ela não vai alterar o equilíbrio. Beleza? Vamos imaginar que tivesse 4, que não tivesse 4, quantidade entre eles são iguais. Se são iguais, os volumes são iguais. Volume sendo igual, a pressão, ela não altera o equilíbrio. Beleza? Gente, e a última parte, que é a letra C, nós vamos falar sobre a concentração que o princípio de Le Chatelier trabalhou diretamente com a questão que envolve a concentração do participante. Então, vamos ver o primeiro caso. Gente, quando eu tenho a adição ou aumento da concentração. Gente, se você aumenta a concentração do reagente, automaticamente ele vai formar mais produto. Ok? Adicionei ou aumentei com o reagente, ele forma mais produto. Certinho? Gente, se você aumenta o produto, ok? Ele vai formar mais reagente. Nesse caso aqui, pessoal, na concentração, o KC, ele não altera o valor. Ele não muda. Certo? Ele não vai mudar nada. O KC não vai alterar o seu valor. O KC vai ter o mesmo valor. Ele não muda, viu, gente? Ó, KC, ele não muda. Ele não vai ter. Agora, se você retira ou diminui a concentração, por exemplo, se você retirar reagente, simplesmente aqui, pessoal, ele volta a formar o reagente que você retirou. Ele tenta recompensar a perda, certo? Se você retira produto, beleza? Ele volta a formar o produto que você retirou. Então, é dessa forma que nós temos o princípio de Le Chatelier, ou mais conhecido, né, esse gente, como deslocamento do equilíbrio. Galera, vocês estão aí presentes, por favor, vê se tem alguma dúvida aí. Não se esqueça que essa aula já está lá no Drive, não é isso? Está disponível para vocês darem uma olhadinha. E aí, simplesmente agora, nós vamos tentar entender o que nós falamos aqui para vocês. Numa questão, né? A primeira questão que eu escolhi de uma prova do Enem é a prova número 7. Nós vamos falar sobre isso, viu, gente? Só vou apagar aqui, ver se teve alguma dúvida aí. Cadê o povo? Vamos interagir aí, galera, por favor. Dá uma olhadinha aí para mim, por favor. Vamos interagir direitinho aí. Galera, cadê vocês? Boa noite. Será que eu esqueci de fazer alguma coisa aqui? Não sei se está passando. Não, tá. Cadê o povo? Cadê o povo? Cadê o povo? Bora aí, gente. Conseguiram pegar isso aí no Drive direitinho? Galera. Ah, vem, meu povo aí desapareceu, sumiu. Vamos ver aqui, né? Vamos tentar entender isso aqui. Vamos ver essa questão aqui do Enem. Galera, os refrigerantes têm se tornado cada vez mais o alvo de
políticas públicas de saúde. O Dicol apresenta ácido fosfórico, substância prejudicial à fixação de cálcio, o mineral que é o principal componente da matriz dos dentes. Tem que tomar muito cuidado que a pessoa que bebe muita Coca-Cola, ela pode desenvolver uma doença conhecida como osteoporose. Então o osso vai perdendo cálcio, ele vai deixar de ser duro e fixo, ele começa a perder a sua rigidez. A cárie é um processo dinâmico de equilíbrio do processo de desmineralização dentária, perda de minerais em razão da acidez. Sabe-se que o principal componente do esmalte do dente é um sal denominado hidroxiapatita. O refrigerante, pela presença de sacarose, faz descer o pH do biofilme, placa bacteriana, provocando a desmineralização do esmalte dentário. O mecanismo de defesa salivar, ele leva de 20 a 30 minutos para normalizar o nível de pH, remineralizando os dentes. A equação química seguinte apresentada nesse processo. Galera, preste bem atenção. Nós temos aqui na primeira questão o seguinte. Questão 1. Observe a reação que nós temos aqui. Pessoal, nós vamos ter aqui a hidroxiapatita. E a hidroxiapatita, ele tem a forma CA3, PO4, CA3, não, CA5, PO4, 3, 5, 3, e ele vai ter hidroxila, OH. E aí, nesse caso, ele vai ter a desmineralização, formando 5 do cálcio, mais 2, mais 3 do fósforo, menos 3, não é isso? E ainda, pessoal, nesse caso aqui, ele vai ter aqui ainda a hidroxila, não é isso? Mais aqui a hidroxila. OH menos aquoso. A partir do momento que você começa a retirar a hidroxila, porque o sistema está ácido, vai haver um ataque ácido, então ele vai deslocar para onde? Ele vai deslocar para poder repor a hidroxila. E aí, nesse caso, vai acontecer a questão da desmineralização. Considerando que uma pessoa consuma refrigerante diariamente, poderá ocorrer um processo de desmineralização dentária devido ao aumento da concentração de quê? Galera, se ele perde hidroxila, perde. Ele vai perder devido ao quê? O ataque ácido, ó. Ácido. Isso quer dizer, galera, que o H+, ele vai reagir com a hidroxila, ó, e vai formar água. E aí, simplesmente, se ele vai perdendo hidroxila, ele vai, esse equilíbrio vai deslocar tudo para a direita. E aí, nesse caso, acontece a desmineralização. Ok? Então, devido ao aumento da hidroxila, não é que se fosse hidroxila, ele voltava, ele formava a hidroxiapatita, ele vai ser, devido ao aumento do H+, correto? Porque ele reage com a hidroxila para poder formar água. Reage com a hidroxila, deslocando o equilíbrio para a direita. Ele vai deslocar o equilíbrio para a direita. Então, dessa maneira aqui, gente, nós vamos ter, ó, desloca para a direita. E aí, nesse caso, ele vai produzir a desmineralização. Então, não se esqueça que a alternativa correta, gente, ela é a letra B, certo? A hidroxila que reage com cálcio, não reage com cálcio. O hidrogênio que reage com a hidroxila, beleza, deslocando aquele para a esquerda, não, para a direita, tá? Cálcio também não,
Então, a questão correta, viu, gente? Ele é a letra B. Questão 1 aqui, ó. Letra B, viu, gente? Não quer disso, não. Beleza? Alguma pergunta aí? Faça aí sua pergunta, que seja alguma dúvida aí. Veja aí, pessoal, se teve alguma pergunta, alguma dúvida. Tranquilo, vamos adiante. Vamos ver aqui a próxima, certo? Próxima questão, questão número 2. Nós vamos ter aqui o seguinte. Nesse caso aí, para a gente poder entender, galera, todo esse processo que eu falei para vocês do deslocamento do equilíbrio. É uma questão que ela é bem parecida com a questão do Enem, que ele dá o mesmo contexto, mas a gente vai entender isso aqui de forma correta. Em 1912, o químico alemão Fritz Haber desenvolveu um processo para sintetizar amônia, diretamente dos gases nitrogênio e hidrogênio. Esse processo é muito importante economicamente porque a amônia é bastante utilizada, por exemplo, na indústria de fertilizantes. Considera a reação em equilíbrio químico no sistema fechado. Galera, questão 2, olha só. Eu tenho aqui o deslocamento do equilíbrio. Preste bem atenção, ó. Nós vamos ter aqui N2 gasoso mais 3 do hidrogênio gasoso. Reação reversível 2 do NH3 também gasoso, tá? Mantendo-se a temperatura constante, algumas modificações podem ser realizadas nesse sistema. E observe o seguinte. Pessoal, se você introduz N2 ele é reagente. Adicionando reagente, ele vai formar mais produto, é ou não é? Então, quando você adiciona N2, ele vai formar mais produto. O primeiro caso, olha só, a adição de N2, que ele é reagente, ele vai formar mais NH3, correto? Ele vai produzir mais amônia. Aumentando a pressão sobre o sistema, não é isso? Observe. E aqui nós temos 4 volumes. Galera, aqui eu tenho, ó, 2 volumes. Se você aumenta a pressão, diminui o volume. Aumenta a pressão. Isso quer dizer, pessoal, que diminui, ó, diminui o volume. E se diminuir o volume, eu vou deslocar o equilíbrio para o menor volume. Pessoal, observe que no reagente tem 4 volumes, ou seja, 4 mols. No produto só tem 2 mols. Então ele vai deslocar para cá, ele vai formar mais amônia. Então nesse caso aqui, ó, não se esqueça que ele aumenta a concentração do NH3. Ó, vai aumentar também dessa maneira. Adição do catalisador. Galera, o catalisador, ele só acelera a reação, mas ele não altera o equilíbrio. Tome muito cuidado com isso. O terceiro que ele falou, ó, ele fala sobre a adição do catalisador. Então, na adição do catalisador, pessoal, ó, não se esqueça que ele não altera o equilíbrio, certo? O catalisador, ele não altera o equilíbrio, ele aumenta a velocidade da reação, mas o equilíbrio vai ser o mesmo com o catalisador e sem o catalisador, viu? Então, as modificações que irão provocar o deslocamento do equilíbrio, favorecendo a formação da amônia, eu vou formar mais amônia, vai ser a adição do N2 e aumentando a pressão dessa forma que nós temos aí. Então, não se esqueça
que para a questão 2, galera, a alternativa correta, ela vai ser a letra A. Certinho? É a letra A. Vamos ver aqui a última dessa parte, aqui, gente. A última questão. Olha que coisa interessante. O povo teve alguma dúvida aí, alguma pergunta? Vamos ver aí alguma dúvida. Cadê o povo? Cadê esse povo? Vamos ver aqui, viu, gente? Olha só. Próxima questão aqui, questão número 3. Ele fala sobre questão que envolve o sabão. Questão também do Enem, ó. Terceira questão, ele fala para você o seguinte. Sabões são sais de ácido carboxílico de cadeia longa utilizados com a finalidade de facilitar durante o processo de lavagem a remoção de substâncias de baixa solubilidade em água, por exemplo, óleo ou gordura. A figura a seguir representa a estrutura de uma molécula de um sabão. Olha só, ele tem uma grande cadeia. Aqui, galera, a cadeia que nós temos aqui. E aqui, pessoal, ele vai ter o quê? Ele vai ter o carbono, oxigênio, oxigênio menos, Na. Uma coisa muito interessante quando a gente fala sobre a questão do sabão, que o sabão tem uma grande parte da cadeia que só tem carbono e hidrogênio, que ela é apolar, sem polo. Galera, isso aqui, ó, como tem a ligação iônica, ela é polar, beleza? Olha, a parte que é polar, ela dissolve muito bem na água. Ela é a parte que nós dizemos da molécula que ela é hidrofílica. Ela tem afinidade com a água. Porém, a parte que é apolar, ela tem afinidade com óleo ou com a gordura. Ela é lipofílica, certinho? Então, o que ele pergunta para vocês? Ele fala, em solução, os ânions do sabão podem hidrolisar a água e, deste modo, formar ácido carboxílico correspondente. Por exemplo, para o estereato de sódio é estabelecido o seguinte equilíbrio. E aí ele deu aqui para vocês, olha só, a reação que nós temos aqui. Galera, olha. A reação que nós temos aqui. Você vai ter o CH3... CH2, não é isso? 15. É 15 ou 16? É 16. 16. CO. O menos. Ele vai reagir com a água. Essa equação, gente, ó, é uma equação que ela está em equilíbrio. E aí ela vai produzir o ácido carboxílico. COOH mais aqui, galera, a hidroxila. Certinho? É dessa forma que nós temos aí. E aí, quando ele produz o ácido, o que acontece? Uma vez que o ácido formado, ele é pouco solúvel em água e menos eficiente na remoção de gordura. O pH do meio deve ser controlado de maneira a evitar que o equilíbrio acima se desloque para a direito. Eu não quero que ele desloque para aquele. Eu quero que ele volte, tá? Com base nas informações do texto, é correto concluir que os sabões atuam de maneira mais eficiente se tiver um pH de que forma? Pessoal, se eu tenho pH básico, preste bem atenção. Se o pH for básico, eu vou aumentar a hidroxila. Aumenta. E se você aumenta a hidroxila, que está aqui no produto,
a reação ela volta. E aí eu vou ter a formação do ânion, tá? Eu deixo de ter o ácido e eu vou ter o ânion do ácido. Dessa forma, o sabão ele vai ser muito mais eficiente. Lembrando a vocês, pH básico, eu tenho uma concentração de hidroxila maior, é isso? Eu vou aumentar a hidroxila. Se você aumenta a hidroxila, o equilíbrio se desloca para a esquerda, formando mais um ânion que está presente na questão do sabão. Então, gente, nesse caso aí, para a questão número 3, a alternativa correta, ela é, galera, a letra A, tá? pH básico aumenta a hidroxila, aumentando a hidroxila, ela desloca toda para a esquerda, aumentando os dois. E eu não tenho a formação do ácido, viu? Dessa maneira aí. Então, com isso, terminamos aqui essa aula. Vamos agora, pessoal, para a próxima. Vamos ver a aula 8, né, que é a habilidade que vamos trabalhar aqui. Deixa eu só apresentar aqui para vocês. E vou apagar aqui o quadro, viu? Tranquilo. Gente, alguma dúvida aí, alguma pergunta? Vamos ver a dúvida de vocês aí. A pergunta, tranquilo. De boa, né? Isso, tranquilo para vocês. Vamos agora ver o próximo assunto e a próxima habilidade, né, que eles cobram de vocês no Enem. Galera, preste bem atenção que na aula número 8, nós vamos conhecer o que? Nós vamos ter a competência 7, que é apropriar os conhecimentos da química para, em situação problema, interpretar, avaliar ou planejar intervenções científicas e tecnológicas. Habilidade, avaliar a proposta de intervenção no meio ambiente, aplicando conhecimentos químicos, observando os riscos e também, gente, os benefícios que se tem, tá? E quando a gente vai falar sobre isso, nós vamos falar sobre dois conteúdos importantes, que é soluções e pH. Mas na aula de hoje eu vou falar só sobre soluções. Gente, quando eu falo sobre soluções, o que é que eu tenho? Toda solução, ela é formada por soluto e o solvente. Eu vou ter soluto e eu vou ter também o solvente quando nós falamos sobre uma solução. E aí nós aprendemos a calcular o quê, galera? Nós aprendemos a calcular a concentração das soluções. Certinho? E a primeira que nós vamos ver aqui, a letra A, nós chamamos de concentração comum. Concentração comum, ele é a massa do soluto dividido pelo volume da solução. Aqui eu botei, ó galera, massa do soluto, que em alguns casos vou trabalhar em grama, em miligrama, não é isso? Dessa maneira. E aqui embaixo eu vou ter o volume da solução toda, ó. O volume da solução. Que podemos trabalhar em mililitros, ml, centímetro cúbico, metro cúbico, por aí vai. Tá certo? Olha, nós temos também aqui o título, letra B. Ou o que nós chamamos de porcentagem em massa, certo? E esse título, pessoal, ele vai ser o quê? Massa do soluto mais a massa do solvente. Como o valor do título, ele está entre zero, ele vai ser maior do que zero, ou menor ou igual a 1, ele vai estar entre 0 e 1. Podemos trabalhar com o título percentual, que ele vai ser o título comum vezes 100%. Dessa maneira aí.
Galera, nós temos aqui ainda uma concentração que vem muito trabalhar na questão do Enem, que ele é a molaridade. Que nós trabalhamos, pessoal, em mol ou litro. Ou N puro. Tá? E aí, galera, como que vai trabalhar a molaridade? Você vai ter que a molaridade é o N1 sobre o volume, que ele é dado, viu, gente, em litro. É o número de mols do soluto dividido pelo volume da solução que é dada em litro. Gente, o número de mols aqui, ele vai ser o N1 sobre a massa molecular. Então, para a molaridade, nós podemos ter aqui o seguinte, ó. Molaridade vai ser igual a massa 1 sobre a massa molecular 1 vezes o volume que é dado em litro. Certinho? E a outra questão que nós temos também, que eu não poderia deixar de falar para vocês, que é a diluição. Galera, quando eu quero diluir algo, simplesmente eu vou fazer o quê? Eu vou adicionar solvente, viu? Então aqui, ó, eu tenho adição de solvente. Por exemplo, quando você tem um suco que ele está muito forte, muito concentrado, você vai diluir ele. E ao diluir, você adiciona A, certo? Então, quais são as formas de diluição? A mais utilizada, a concentração volume 1, ou concentração inicial, volume inicial, vai ser igual a C2V2, tá? Molaridade, viu, gente? Ó, molaridade 1, volume 1, molaridade inicial, volume inicial, vai ser igual a molaridade final, o volume que vai ser o volume final que nós temos aí. Belezinha? Então é dessa forma que nós temos aí as fórmulas de concentração. E agora nós vamos realizar primeiro a questão que envolve concentração, soluções, para depois falar sobre a questão que envolve o pH. E aí, gente, vê aí direitinho nas fórmulas, vê se dá para lembrar aí para vocês quais são as fórmulas, que aí nós vamos agora para a questão número 1, que ele vai falar sobre solução, certo? Galera, olha só. Questão 1. Vamos responder para vocês. Primeira questão sobre soluções. Ao colocar um pouco de água, de açúcar na água e mexer até a obtenção de uma solfase, prepara-se uma solução. Então eu vou adicionar o açúcar com a água, vou mexer bem e vou ter a solução. O mesmo acontece se adicionar um pouco de sal à água e misturar bem. Uma substância capaz de dissolver o soluto é denominada de solvente. Por exemplo, a água é o solvente do açúcar para o açúcar e para o sal e para as outras várias substâncias. A figura a seguir ilustra essa citação. Suponha que uma pessoa, para adoçar seu cafezinho, utiliza 3,42 gramas de sacarose, massa molar igual a 342 gramas por mol, e para uma 50 ml. Galera, o volume aqui, ó, ele é de 50 ml. De ml, para ele transformar isso aí para litros, eu vou pegar esse valor e vou dividir ele por mil. E aí, pessoal, ó, dividindo isso aqui por mil, nós vamos ter 0,05 litros. É isso? 0,05 litros. E agora ele pede para você achar a concentração final em mol por litro. Galera, mol por litro, ele é a molaridade. Molaridade, vamos usar essa fórmula aqui, ó, a segunda fórmula. Massa sobre a massa molecular
dividir pelo volume. Então vamos aplicar aqui a fórmula. E aí você vai achar aqui o seguinte. Galera, ó, molaridade vai ser igual a massa 1, massa molecular 1, vezes o volume que ele é dado em litro. Então, aplicando aqui a fórmula, vamos ter que molaridade vai ser igual a 3,42 dividido por 342 vezes 0,05. Galera, ó, 3,42. 342, ó, uma, duas casas. Vou cortar isso com esse, o valor vai dar 0,01. É ou não é? E aí eu botei, ó, que a molaridade vai ser 0,01 sobre 0,05. Vou tirar aqui o zero, ó, vou andar duas casas, aqui também vou andar duas casas. 1 sobre 5, 1 dividido por 5, vai dar, galera, 0,2, não é isso? 0,2 mols por litro. Alternativa correta, ela vai ser a letra B. Ok, gente? Então, nós vamos ver que a alternativa correta para essa questão, ela é a letra B, 0,2. Certinho? Letra B, viu, gente? Ó. Questão 1, letra B. Tá? Vou só apagar lá de cá agora. Vamos ver aqui agora, pessoal, próxima questão aí. Vamos ver aqui o seguinte. Questão número 2. Uma questão que deu uma dor de cabeça para alguns alunos compreender essa questão. Mas observe que o texto vai ajudar vocês a compreender melhor essa questão número 2. Olha só, todos os organismos necessitam de água e grande parte deles vive no rio, em rios, lagos e oceanos. O processo biológico, como respiração e fotossíntese, exerce profunda influência na química das águas naturais em todos os planetas. O oxigênio é um ator dominante na química e na bioquímica da hidrosfera. Devido à sua baixa solubilidade em água, 9 mg por litro a 20 graus Celsius, a disponibilidade de oxigênio no ecossistema aquático estabelece o limite entre a vida aeróbica e a anaeróbica. Tá? Nesse contexto, um parâmetro chamado demanda bioquímica de oxigênio, DBO, foi definido para medir a quantidade de matéria orgânica presente em um sistema hídrico. O que é o DBO? Gente, DBO corresponde à massa de oxigênio em miligramas necessária para realizar a oxidação total do carbono orgânico em um litro de água, certo? E olha, observe direitinho que se você entendeu o que é o DBO, para a questão número 2, né? Eu só vou botar aqui para vocês, ó. Questão 2, DBO, demanda bioquímica de oxigênio, corresponde à massa de oxigênio, que é a massa de O2, em miligramas necessária para realizar a oxidação total do carbono orgânico em um litro de água. Suponha que 10 miligramas do açúcar, fórmula mínima CH2O, massa molar 30 gramas por mol, são dissolvidos em um litro de água. Observe que também tem um litro de água. Igualzinho. Quanto a DBO será aumentado? Gente, primeiro, observe que ele vai ter que acontecer uma reação de oxidação. DBO, nós falamos sobre a reação de oxidação. Como o açúcar que ele deu em questão, ele vai ter a fórmula mínima CH2O. Aqui eu vou ter CH2O. Ele é a fórmula
do açúcar. Esse açúcar vai reagir com oxigênio, tá? Igualzinho a uma reação de combustão, o que, que vai acontecer? Ele vai reagir com oxigênio, vai formar o CO2. Tem hidrogênio, reage com oxigênio, produz o que, gente? Ó, produz a água. Lembrou o quê? Lembrou direitinho uma reação que nós chamamos ela de uma reação de oxidação, ou mais conhecido como a reação de combustão. Certinho? Aqui ele produziu gás carbônico e água, certo? Então eu vou fazer a relação entre esses dois. Aqui eu já tirei, gente, a massa molecular, já me deu, ó. Ele me deu a massa do açúcar, que são 10 miligramas. Ele me deu a massa molar do açúcar, que é 30 gramas por mol. Por mol. Eu tenho que achar a massa do oxigênio. E aí eu tenho aqui, galera, a massa molecular do oxigênio, que é o O2. Ele vai ser igual a 2 vezes 16, que vai dar 32 gramas por mol. Galera, pela estequiometria da reação, preste bem atenção que nós sabemos aqui o seguinte, ó. Aqui é 30. Eu vou dizer para vocês que 30 gramas do açúcar está para 32 gramas do oxigênio. Correto? 30 do açúcar, que a massa molecular é 30 gramas por mol, está para 32 gramas do oxigênio, que sua massa molecular é 32 gramas por mol. Mas preste bem atenção que do açúcar ele me deu aqui apenas 10 miligramas. Eu quero achar aqui a massa do oxigênio. Pessoal, vocês vão estranhar aqui direitinho, porque aqui está em grama, aqui também está em grama, mas aqui embaixo está em miligrama. Galera, quando nós temos na mesma linha grama, ele vai ser anulado. A resposta vai sair em miligrama. Preste bem atenção, ó, só para você entender isso aqui, ó, a massa do oxigênio vai ser igual. Esse vezes esse, 10 miligramas vezes 32 gramas. Ó, tá multiplicando, ele vai passar aqui, pessoal, dividindo, ó, 30 gramas. Observe que grama com grama, a gente corta. Botei a grama, uma grama. A resposta vai sair em quê? Em miligrama. E aí você vai ter que a massa do oxigênio vai ser igual. 320 dividido por 30. Vou cortar aqui, vou cortar aqui. O valor, ele vai dar um valor aproximado. O valor deles não vai ser um valor igual. Que vai ser igual a 10,67 miligramas de oxigênio. Certinho? E 10,67 é próxima da 10,7. Que a alternativa, galera, ó, ela é a letra E. Então, para a questão número 2, a alternativa correta, ela vai ser a letra E. É. Dá uma olhadinha aí, galera, ver se vocês entenderam, compreenderam direitinho a aula. Vê se tem alguma dúvida aí, alguma pergunta. Eu vou para a próxima questão, viu? Beleza? Vamos agora para a próxima questão aí, letra E. Próxima questão. E aí, gente, você vai ter que o seguinte. Devido ao seu alto teor de sais, a água do mar ela é imprópria para o consumo humano e para a maioria dos usos da água doce. No entanto, para a indústria, a água do mar é de grande interesse, uma vez que os sais presentes
pode servir de matérias-primas importante para diversos processos. Nesse contexto, devido à sua simplicidade e seu baixo potencial de impacto ambiental, o método de precipitação fracionada tem sido utilizado para obter sais de presença na água do mar. Gente, se eu vou precipitar um sal desse, eu tenho que observar uma coisa importante, que é a solubilidade que ele tem. E aí eu vou observar quem precipita primeiro. São sais menos solúvel. Então ele vai começar a precipitar do menos solúvel até se chegar ao mais solúvel que nós temos aí. E aí você vai ver aqui na questão 3, olha só. Questão 3. Nós vamos ver aqui a solubilidade. Certo? E aí eu vou começar a ver quem precipita primeiro. Pessoal, a precipitação vai acontecer com aquele sal que tem a menor solubilidade. Ó. Precipitação. Ela acontece, viu, gente, ó, quem tem, ó, menor solubilidade. E aí nós vamos observar o valor. Galera, eu vou começar aqui com o primeiro que vai precipitar. Ele é o menos solúvel de todos. E se você observar aqui na tabela, o menos solúvel que nós temos aqui, tá? Ele nada mais é, gente, do que um carbonato de sódio ou carbonato de cálcio. O valor dele é o menor, observe a potência, 10 elevado a menos 2. Então, o primeiro vai ser o carbonato CaCO3. Ele é o de menor solubilidade. Segundo, depois do carbonato, vai vir quem? Deixa eu ver aqui. 10 a menos 2, 10 a menos 1. Vai ser o sulfato de cálcio, que ele é o CaSO4. Vamos ver agora quem é o terceiro. Gente, o terceiro, vou olhar aqui a potência, ó, 10 ao quadrado, quadrado. Galera, temos aqui um empate, ó. O cloreto de sódio e o sulfato de magnésio, ele tem o mesmo valor. Então, ele vai ser o mesmo, né? Então, eu vou botar o cloreto de sódio, que é o NaCl. E ainda, pessoal, eu vou ter o sulfato de magnésio, ó. O MgSO4. São esses dois aí juntos. O quarto, nós vamos ter aqui quem? O quarto aqui, pessoal, nós vamos ter quem é, depois vai vir o cloreto de magnésio, é isso? O valor, ó, MgCl2, e por último, né, que é o mais solúvel de todos, correto? E aí ele vai precipitar por último, que vai ser o brometo de sódio, que nós temos o maior valor aí. Então ele vai partir do quê? Precipita primeiro. Galera, vai precipitar primeiro o sal, que é de menor solubilidade, começa com o carbonato de cálcio, depois vai vir o sulfato, estou olhando os valores, está ali na tabela. O sulfato de cálcio, o NaCl e o sulfato de magnésio têm o mesmo valor, os dois vão precipitar juntos, não é isso? Depois o cloreto de magnésio e por último o brometo de sódio, nós vamos ter aí dessa maneira. Certo, gente? Galera, olha só, a ordem vai ser carbonato de cálcio, sulfato de cálcio, cloreto de sódio, sulfato de magnésio, cloreto de magnésio, de brometo de sódio. Então, a ordem vai ser essa aqui. A alternativa correta aqui, gente, vai ser a letra, ó. Letra A. Questão 3, ó. Aqui, galera, ele é a letra A. Beleza? A alternativa correta vai ser essa aí. Certo? E na próxima aula, viu, gente? Na aula de amanhã, a gente vai continuar falando um pouquinho sobre pH, tá? E a gente continua desenvolvendo essa aula aí para vocês. Gente, valeu. Espero que tenham gostado da aula de hoje. E a gente se vê amanhã. Sexta-feira. Os dois últimos horários. A gente vai fechar aí com química.
resolvendo mais algumas questões do Enem e algumas dicas importantes sobre a questão da prova do Enem. Gente, valeu, boa noite para vocês, fique com Deus e até sexta-feira, se Deus quiser e permitir. Valeu, gente, tchau, tchau. Boa noite, Ingrid, boa noite. Valeu, Jeová, valeu, galera.